Boa tarde, pessoal. Sejam bem-vindos a mais uma live aqui do canal Enigmas e Mistérios. Estavam com saudades da gente, das lives aqui de domingo, né? A gente ficou um domingo sem fazer, ou dois, eu não lembro agora exatamente. Acho que foram dois, não é, Oi, pai? não foi um? Ah, é, teve um e depois teve É, a o Dia gente das Mães, viajou né? e aí teve o Dia das Mães, né? A gente deu uma Isso, folguinha, foram né, pro dois pessoal também domingos. curtir Deu as uma mães, folguinha, né? é isso Então, aí. foi isso. Então a gente tá dois domingos sem fazer live, né? Voltando aí com força total. Hoje um tema bem legal, né? Voltando a falar de Varginha hoje com uma pessoa muito querida, muito especial aqui. Daqui a pouco a gente vai falar dela, né, pai? E mas aí, Isso. como é que você tá? Tá tudo bem, né? Vamos falar com o pessoal aqui rapidinho para a gente daqui a pouco já chamar a nossa convidada. Tá tudo bem, né? A gente voltou da expedição para Colares, né, lá no Pará. A gente conseguiu bastante entrevistas, né, com algumas pessoas. Outras pessoas a gente acabou não entrevistando, porque hoje, infelizmente, Operação Prato está um comércio lascado, pessoal cobrando e cobrando caro, né, para poder dar entrevista, esse tipo de coisa, né? Então, vamos dizer assim, que os documentários, as televisões aí, não que o pessoal não tenha que cobrar, às vezes, alguma coisa, mas ficou muito abusivo por conta dos documentários que foram feitos lá, e agora o pessoal está pedindo, às vezes, mais de R$ 2.000 para poder dar uma entrevista. Aí não tem como, a gente não tem recurso de governo, nada disso, é tudo recurso próprio. Sim. Então, aí a gente deixou essas pessoas para lá. Perderam a chance de aparecer aí no canal Enigmas e Mistérios. Mas a gente conseguiu um material bem interessante. Provavelmente em setembro deste ano eu ainda retorne a Belém. Tem algumas coisas que ficaram pendentes lá, e então eu devo voltar em setembro. Inclusive, pessoas que conheceram militares, né? Cheguei a conversar com um militar do Exército também que sabia de um caso, né, que aconteceu naquela época. Ele contou para nós, mas aí eu vou ter que ir para o Paraná. Aí a gente vai marcar essa viagem ainda para entrevistar essa pessoa também, que foi bem legal o caso dela. Mas é isso aí. E hoje a gente está com uma convidada para lá de especial, né, que ela é repórter do Hoje em Dia, jornalista, escritora, né, acabou de escrever um livro sobre os ETs de Varginha. São os bastidores aí. Ela foi uma jornalista que cobriu essas matérias naquela época. Então, eu tenho certeza que o bate-papo vai ser bem interessante. O livro dela já está disponível, depois a gente vai colocar. Acho que já está até nas descrições aí, Já está para nas descrições você do vídeo, quem quiser adquirir acessar. o livro na Amazon, mas vai ter o livro físico, que no dia 30 deve ser lançado aí. E no dia 24 de junho, que é o Dia Mundial dos Discos Voadores, ela vai estar fazendo o lançamento lá em Varginha. Mas durante a conversa a gente fala a respeito disso. E se você quiser ir lá prestigiar, vai ser muito legal, né? Então é isso. Como sempre, nas lives a gente faz o nosso Concorra Prêmios. E o primeiro lugar hoje eu consegui uma mosca branca aqui, que é a revista OVNI Pesquisa número 7, 25 anos do caso Varginha. Então, essa não tem mais. E aí eu consegui uma revista, né? Na verdade, eu tinha duas no meu arquivo que tinham sobraram, porque o resto já esgotou. Então, eu peguei uma delas. Hoje eu vou estar sorteando aí pro primeiro colocado. O segundo colocado vai levar também a OVNI Pesquisa, essa aqui que é a número 15, e o terceiro, a número 16, que é a mais recente. A próxima edição ela vai ser especial da Operação Prato. Então vai estar imperdível. É isso aí, Neto. Como é que Isso. faz para concorrer? Para concorrer, o pessoal que já conhece o canal já sabe, basta enviar um super chat de R$ 5 ou um Pix, que está o QR Code aí na tela, você pode também estar tá enviando por ele. Os nossos moderadores podem disponibilizar o link aí no chat, quando vocês solicitarem. Ou faz o super chat também, que já você já vai ganhar o um número. Se fizer de 5, ganha 1, ganha, se fizer 10, ganha 2 e assim sucessivamente, tá bom? Aí no final da live a gente faz esse concorra prêmios, né? E aí se você tiver sorte, você vai. Além de ter um conteúdo bem legal aqui da live, você sai com um presente bem legal, né? Uma revista. E essa aí é rara, hein? De Varginha. Então, se eu fosse você, eu não perdia tempo. Já participa aí, já envia o seu superchat, né? E concorra, tá bom? Tá dado o recado.
E a gente vai Vamos avisando. chamar nossa convidada aí, Isso, nossa vamos chamar nossa entrevistada de convidada hoje? aí, que a gente está ansioso para chamar ela aqui, É. né? A gente está muito É a feliz de ter ela aqui no canal. Margarida Halacock. Não sei se eu falei certo, mas é o sobrenome é chique, né? É difícil a gente, né, ter alguém com esse sobrenome em Varginha, né? Ela mora lá em Varginha. Seja bem-vinda, Margarida. Boa tarde. Nossa, que prazer estar aqui com vocês. Está me ouvindo bem? Perfeitamente. Não, é muito bom te ver de novo depois de tanto, né, de tanto tempo, mas aquele ano de 96 te vi tantas vezes, não sei, né, se você se lembra, mas te incomodei muitas vezes atrás Eu de lembro. matérias, com perguntas, mais perguntas, que jornalista é bicho curioso, né? Então, Então. 96 a gente ia direto aí para Varginha, né? E você, através do jornalismo, né, acabava entrevistando eu, o Pacatini, o Claudio Covo, toda essa galera. Todo Você mundo, é. tava lá naquela reunião histórica do dia 4 de 4 de maio maio, de 1996, que tava um monte de repórter, né? Foi bem legal. inclusive vocês publicaram um documento ao final, né, da reunião, e ele está no e-book, no livro que eu escrevi, com a data e o nome de todo mundo, Que legal, que bacana. porque eu tenho a folhinha guardada. Então, a gente vai ser tipo um bate-papo, né, hoje, que eu quero fazer contigo, mas para que você, assim, tente buscar na memória Algumas alguma lembranças. informação, algumas lembranças, né, a Sim. respeito do caso. E a Margarida, pessoal, ela escreveu então um livro, é mais de 200 páginas, não é isso? Sim. Então, 230. No e-book dá até, acho que dá até mais, porque o livro físico e o e-book tem uma diferencinha, né? Tem. É, um tem mais que o outro, mas é por aí, entre 230 e 240 está em um e no outro. Agora eu não sei de cabeça qual que está um pouquinho maior. Entendi. Então, pessoal, vale a pena o livro dela aí. Quem quiser já adquirir o e-book, está disponível aí na Amazon. E foi assim: eu entrei em contato com a Margarida no dia 5 de maio. Agora a gente ficou conversando. Eu só não chamei ela antes porque a gente tinha essa viagem para Colares, depois vinha o Dia das Mães e tal. Então a gente acabou marcando aí para o dia, para esse domingo, né, para estar conversando com ela. E o livro dela chama Os ETs de Varginha, Os Bastidores de uma Cobertura do Outro Mundo, né? Que praticamente deve ter sido uma loucura, foi algo de outro mundo. Conta pra gente aí, Margarida, como que surgiu, assim, a ideia de escrever esse livro, né? Porque parece que você estava mexendo algumas coisas, achou Peguei uma realmente umas caixa. coisas para jogar fora, porque era muita coisa, que eu guardo muita coisa, e aqui em casa o pessoal pega no meu pé, porque eu sou muito Maria Museu, né? Eu guardo tudo. E de vez em quando eles ficam que é para jogar fora, tá? E tinha umas coisas aqui que eu peguei para jogar fora. Aí eu vi um monte de. Eu tinha guardado, né, páginas do jornal com matérias. Fotos da época, coisa. Aí quem falou, não dá coragem, né, de jogar fora. Para mim é importante. Aí eu fiquei mexendo, aí comecei a conversar com as meninas, né? Eu tenho duas filhas adolescentes que nasceram 10 anos depois do fuzuê do ET. E aí a gente ficou conversando, falando disso, das curiosidades da época. Aí tem um primo meu também que morava nos Estados Unidos na época. Ele é muito interessado, mas ele não estava aqui. Ele sempre me perguntou muito. E às vezes ele achava um vídeo seu na internet, um vídeo, ele me mandava e a gente ficava horas conversando, entendeu? Porque ele teve uma experiência de avistamento, né, de um objeto não identificado lá nos Estados Unidos, que o seguiu por um tempo. Então, ele ficou muito impressionado com isso, então ele sempre conversava. E aí, dessas conversas, era a quarentena, eu estava com um pouco mais de tempo, comecei a escrever para as meninas pelo seguinte: eu acho que os anos passados já são quase 30 anos, e você começa a perceber essas alturas, né, do campeonato, eu, você, que a gente tem menos janeiro pela frente do que tivemos para trás. E que a Exatamente. memória, do humano, ela é bem falível, né? Assim, às vezes a memória vai embora antes do humano, né? Antes da gente, ela começa a falhar. É a nossa condição de existência aqui no planeta. Então, eu pensei, poxa, vai que. É porque eu conheço pessoas também que têm 60 e poucos anos ou 70, e já está com um problema de memória.
É bom, antes que, né, aconteça alguma coisa comigo, que a minha memória deteriore, eu vou começar, vou contar isso aqui para as minhas meninas. É, como que foi o meu ano de trabalho? Meu livro é do ponto de vista do repórter que estava ali no meio do fuzuê. Então, eu entrei bem cética, né, no assunto. É, jornalismo é quase que uma atividade. É uma coisa. Você precisa de elementos táteis, né, para fazer uma matéria, de razão, de checar, de ouvir o outro lado. É uma coisa que você não pode ficar muito no boato. Mas a notícia era tão forte, ela começou a ganhar página em tudo que é jornal do país, do mundo, que também não dava para não fazer. E a gente era muito cobrado, porque tinha grandes veículos dando matéria todo dia, né? Veículos de fora do país, inclusive. Então, você imagina, a gente vai ter um fantástico à noite com o assunto, o STT. Você imagina a cobrança para a gente fazer uma matéria legal para sair domingo de manhã no jornal impresso, que é o que eu trabalhava. Tinha que ter os furos, né? Os furos Exato. jornalísticos. Então, assim, não foi fácil para a gente, para nós. Foi uma experiência assim curiosa, porque você dormia com uma sensação de que, nossa, vai que um repórter japonês localizou o ET e eu estou aqui dormindo comendo bola. Sabe? Era dando vacilo. Vai que essas alturas Boa Ventura já tem uma O informação. filme, né? O filme da criatura, de E ele repente, né? passou para o meu concorrente, para o meu colega, né? Então. Isso pairava na nossa cabeça. É, foi muito tempo essa neura, sabe? De dormir e acordar imaginando o que que podia estar acontecendo, né? Se alguém tinha uma novidade quente e a gente estava dando vacilo, né? Entre aspas. Mas como que você entrou assim de cabeça nesse negócio? Eu Foi o teu chefe que mandou você a primeira fazer as pauta, matérias? sugestão de pauta foi eu que ofereci pelo seguinte: eu fiquei sabendo né, dessa coisa de ET no mesmo dia, no dia 20 de janeiro. À noite, chegou uma pessoa na minha casa para levar uma chave, porque choveu demais, foi um transtorno terrível. Tá aí na primeira. É o primeiro É, capítulo do meu livro. choveu gelo, né? É, dizem que caiu, chuva Em de granizo, né? Em algumas alguns lugares. localidades, sim. Na minha casa, no meu bairro, foi o vento, que foi um absurdo. Arrancou o telhado e foi destruiu muita coisa. Então, Isso foi à tarde, né? Foi à bem já tarde. finalzinho da tarde, 5h30, Foi. por aí, né? Por aí. Aí, quando chove muito forte assim, parece que escurece mais cedo, né? Então, quando o rapaz voltou, que ele esqueceu tudo lá em casa, as chaves, as coisas. Quando ele voltou para buscar, já era princípio de noite, já estava escurecendo. E aí ele falou da dificuldade que ele teve para chegar, porque pelo caminho lá, a Varginha não é uma cidade que tem enchente, né? Comumente é uma cidade mais alta, você conhece. Então aqui a gente não tem muito problema com enchente, não. Mas nesse dia choveu tanto que tem um córrego que passa numa área da cidade que inundou realmente. A água chegou em algumas casas e uma era a casa dele. Então ele estava apavorado. Aí ele voltou para buscar a chave e ele falou da dificuldade, porque nesse lugar não passava por causa da chuva, caminhão de bombeiro, o pessoal que estava da prefeitura olhando, e pelo outro caminho que ele tentou subir, falou: ah, eu tentei passar pelo estradão que eles chamavam na época, aquela avenida onde as meninas. Mas lá também tá aglomerado, tem gente, porque é por causa do ET que viram lá. Aí eu assim, não, realmente, a chuva foi do outro Então, mundo, mas ET, a gente esse começou a amigo rir. seu já sabia, então, que tinha essa história do Ele ET e o chegou bloqueio estava lá. contando, ele chegou contando essa novela. Isso foi no sábado do dia 20, à noitinha, no escurecendo. Ele Foi já no chegou falando Jardim Andere? Foi no no Jardim Jardim Andere? Andere. É, ele falou: lá tá difícil de passar porque tem muita gente. Sei lá, o povo foi para lá para ver se achava, porque viu e desapareceu, né? Mas as pessoas, depois da chuva, ficaram lá. E ele brincou: ah, viram um ET lá e disse que o cheiro é muito ruim. E aí a gente falou: a chuva realmente foi do outro mundo, né? Mas um ET lá no Jardim Andere e tal. Aí foi essa a conversa. E E eles aí, comentavam do cheiro da do cheiro. criatura. No dia já falou que diz que é feio e o cheiro é ruim. Aí veio Entendi. aquelas histórias de diabo que tinha escapado de uma garrafa. Aí começou esse boato todo. Aí no dia seguinte, era um domingo, amanheceu um dia
plácido, um dia bonito, com céu limpo, aquela coisa de depois da tempestade, o céu bonito, uma manhã de bonança. Só que eu estava muito preocupada com a questão da chuva, e a gente não tinha internet como hoje para ficar averiguando se tinha tido ocorrência e tal. Aí eu resolvi ir para a sucursal, porque era perto, né, que onde eu morava, eu vou para lá. Porque lá eu tenho os telefones. Naquela época a gente fazia uma ronda, né? Ligava em tudo que é bombeiro, hospital, polícia militar, para poder fazer uma varredura da região. Isso era um costume. Você tinha os contatos Eu ali tinha os em contatos, cada polícia, bombeiro, hospital, até para saber o que que aconteceu Era mais ou durante a menos noite, né? uns Entendi. 50 e poucos números de telefones de bombeiro, hospital e PM, que a gente ligava todos os dias de manhã, e a gente chamava isso de ronda. Que hoje a gente faz pela internet, né? Procurar, mas na época não, era na manivela, era ligando no telefone fixo. Não tinha celular também. Então eu fui para. Mas eu estava atrás de notícia da chuva. Porque para mim aquela Certo. história de ET era uma piada, né? Assim, do cara, né? Falar, o cara, né, passou lá, vira alguma coisa. Aquilo não era a minha maior preocupação naquele momento. Mas quando eu liguei no, no Eu liguei em alguns lugares, quando eu liguei no Corpo de Bombeiros de Varginha, o cara já estava apavorado e bravo, porque as pessoas estavam deixando ele doido, né? Ligando para saber se tinha notícia, se tinha pego ET. E, entendeu? O burburinho já estava começando a correr. Deixa eu entender, o bombeiro estava irritado ali, já logo É pela porque da manhã. era muita ligação, né? Entendi. As pessoas já estavam enchendo a paciência. Foi assim nas rádios, na TV, porque a pessoa tem uma dúvida, tem um boato que pegou um ET. Ou que pegou o diabo que escapou da garrafa do não sei de quem. Aí ele faz o quê? Ele quer saber, não tem internet, não tinha celular, não tinha grupo de WhatsApp, tinha nada disso que a gente tem hoje, em 96, pelo menos não com a gente, né? Os equipamentos até já estavam aí existindo, mas nós não tínhamos acesso. Aí as pessoas ligavam nas rádios, nas TVs, para olha, é verdade que aconteceu isso no bairro tal. Era assim que funcionava, para todo tipo de boato. Um costume da cidade de checar esse boato nas rádios ou então de pedir informação, né? Põe uma notícia aí para a gente saber do que se trata. Isso já foi no domingo. Na segunda, o negócio estourou, porque aí todo Mas mundo o falava que que o disso. bombeiro falou para você Ah, naquele momento? estão ligando aqui com essa história, né? Que ele estava bravo porque. Estão ligando aqui, é mais um ligando atrás do ET, ele reagiu assim. E era uma pessoa que atendia a gente tão bem todo dia, né? Amável, assim, gentil, educado. E nesse dia ele estava já nervoso, porque estava todo mundo ligando lá. As pessoas queriam saber o que que era, onde que foi, estava esse boato. Você lembra quem que era o que atendeu o A pessoa telefone? que me atendeu. Ah, Era o não lembro. Rubens Palhares, o Major Maciel? Não, né? Não, Era sobre essas o Rubens. era soldado, era pessoa que ficava lá, não era pessoa major, só Santos, não ficava Soldado no. Santos. Não lembro o nome. Eu sei que no, aos domingos não ficava nenhuma pessoa assim, nenhum major, nenhum tenente, era né, soldados ficavam ali atendendo o telefone. Eu lembro que naquela época era o Major Maciel, depois eles mandaram para lá o Capitão Alvarenga, não foi isso? Sim, eles foi quem a gente procurou no dia seguinte. Depois, na segunda-feira, eu fui para a rádio de manhã, que eu trabalhava numa rádio de manhã, e eu voltava umas 11 horas da manhã para começar no jornal, hoje em dia, e ficava até a noite. Então, a rádio é uma maravilha, porque não tem veículo mais vivo do que uma rádio, né? Todo mundo interage, liga, conversa, tem a voz da pessoa. Então, eu já voltava da rádio com as pautas do dia para o jornal, porque na rádio fervilhava as notícias, acontecia muito rápido as informações. Então, quando eu cheguei na rádio, já estava aquela coisa de, ah, porque o ET, não sei o quê. Aí o dono da rádio, ele era muito articulado na cidade, uma pessoa muito gentil, uma pessoa muito conhecida, uma pessoa muito querida, muito respeitada. Então, quando a gente tinha algum problema de checar coisa, ele ligava. Aí nesse dia ele ligou para o capitão Alvarenga, né? Parece, para poder falar: olha, como é muito boato, assim, boato é uma coisa ruim, fica todo mundo disse-me-disse, vamos gravar com a gente, ou entrar ao vivo, falar que não tem nada. Quer dizer, é uma maneira de a gente
pôr fogo nessa, ah, desculpa, pôr água nessa fogueira, né, para acalmar a cidade. Ele usou esse argumento, entendeu? E aí ele conseguiu lá gravar, a pessoa realmente era amigo dele e conversou de uma boa. Nisso ele já sabia onde morava a dona Luísa, mãe de duas das meninas que tinham Da avistado a a criatura. Liliane e a Valquíria, né? As Era a duas mãe das meninas. duas. Aí ele falou, ah, eu fazia a redação do jornal, mas o negócio estava pipocando tanto na segunda que ele falou, ah, eu me lembro dessa frase. Ele falou, você vai ser mais útil na rua hoje do que aqui dentro, né? Não vai ficar aqui redindo, não. Vai com fulano lá, eu já tenho o lugar. Ele era o articulado. Então ele já sabia onde que era, quem ia nos acompanhar, e a gente foi direto para casa da mãe das meninas, na manhã de segunda-feira. Então foi tudo bem, bem rápido assim, foi a primeira matéria. A intenção do seu Galvão Conde, né, não tem problema falar o nome dele, é uma pessoa super querida. A intenção dele era fazer uma matéria com as meninas, com a mãe das meninas, e acalmar a cidade. Falar, vamos colocar isso no ar, explicar que foi que elas viram uma pessoa, não sei, que não tem. Elas não souberam descrever, mas ele achou que fazendo isso, acabava aquela dúvida, aquele boato. Só que o efeito foi contrário. Ele colocou a matéria no ar. Nossa, as pessoas ficaram ainda mais curiosas, querendo saber aí a coisa. Aí eu vim para o jornal e oferecia, falei, liguei para a BH toda tímida, né? Falei, nossa, para o meu chefe, falei, olha. É porque é estranho, a princípio, você está fazendo matéria de economia todo dia. Eu lembro que era a duplicação da Fernão Dias, as nossas pautas da época era essa. Era a consequência de geada forte que tinha tido, era a economia, era o café. Isso eram as nossas pautas. Aí, de repente, eu ligo para falar de um ET, né? Mas o meu medo também é assim, vai que sai uma matéria amanhã, todo mundo, os jornais dão, e eu vão me cobrar, né? Falar, por que você... É porque você não falou, Omitiu, né? Omitiu essa por que que você não informação. passou? Aí eu liguei toda assim, ó, olha, diz que tem um ET aqui. E aí eu lembro que a pessoa do Hoje em Dia foi super gentil, tinha um chefe muito bacana. Ele falou, não, não come bola, se estão falando, faça uma coisa pequenininha. E aí eu redigi a minha primeira matéria pequenininha no jornal. Nesse dia que saiu na terça-feira, né? No dia seguinte, falando dessa história do avistamento, das conversas na rua, e que uma informação, uma conversa andou de rodinha em rodinha de pessoas em Varginha durante o final de semana, que tinha sido. Foi isso na terça, saiu a primeira matéria. Então, deixa eu entender aqui. Na segunda-feira você foi na casa da dona Luísa e Sim. pegou ali as informações do que tinha acontecido. Que ela chegou a te contar quando ela foi lá no terreno, o que que ela Falou. viu? Que ela lembra alguma coisa que ela Ela falou? falou que estava armando a chuva, né? Muito grande já. Ela foi, mas que chegou lá. As meninas chegaram chorando, apavoradas. Ela resolveu ir no local, porque ela é uma pessoa decidida, uma mulher. Se lembra, uma pessoa gentil e muito Lembro, lembro. proativa, né? Então ela falou: ah, vou ver o que está acontecendo. E ela saiu, estava armando a chuva, mas ela tinha uma vizinha indo para o centro, ela pegou carona, um negócio assim. Eu sei que ela chegou no local rapidamente. Aí ela andou, falou que sentiu um cheiro muito ruim, viu uns sinais no chão, que umas As pegadas pegadas, né? estranhas. Mas a chuva estava já Não, para cair. então não tinha caído ainda. Não tinha caído ainda, segundo ela. Então, essa chuva também é meio que, né, depois se tinha pegado, se tinha alguma coisa, que as meninas estavam justamente correndo da chuva para ir para casa. Elas passaram nesse local com pressa já, entendeu? E ela ainda veio, ficou aquela chuva armando um tempão, sabe aquela chuva que demora a cair, que fica ameaçando, né? Aí ela foi embora. Depois, como as meninas estavam muito agitadas, tá? Depois que passou a chuva, eles voltaram. Aí começou. É porque de manhã já tinham visto também no perto desse local, já tinha tido um movimento. Aí as pessoas falaram que tinha ido um caminhão lá, que tinha policial, que tinham andado ali na região. Aí o negócio cresceu ali. Ah, então não levou nada, não pegou, porque está aqui, as meninas viram de novo. Entendeu? Foi essa a confusão. Então E deu esse uma confusão também porque já tinham pego, né? Então era mais
do que uma É, criatura. mas só que a gente perdeu, acho que tempo, né, até na tentativa de procurar mais informações, porque a partir da terça-feira, da quarta-feira, no seguinte, eu creio que isso não aconteceu só comigo, mas as TVs, os outros repórteres, eles ficaram muito inseguros, porque assim, não fazia sentido. Como que alguém viu um ser estranho às 11 da manhã, viu capturar, viu ir embora, depois de tarde viu de novo? É como, isso deve ser boato, porque não tem jeito. Aí depois de, aí falavam que tinha levado no hospital, mas se colocou no caminhão e foi embora. Não tinha nexo, entendeu? Isso eu estou te dizendo. Eu levei mais ou menos uns 20 dias, quase um mês, para um dia eu sentar na cadeira e falar assim: peraí, acho que nem tudo é boato, não estamos falando de um, mas de mais de um. Mas isso, essa ficha caiu para mim 2 semanas depois. Nessas 2 semanas, a gente não dava muito crédito para o boato, porque era muito desencontrado, não fazia sentido. Porque todo mundo que falava, descrevia a criatura e falava de uma criatura. Só que essa criatura foi vista de manhã, foi embora, foi pôs na caixa, fechou a caixa, foi embora. De tarde, essa criatura foi vista de novo. Essa criatura foi para o hospital, ela morreu no hospital, depois ela estava no Humanitas, depois. Então, era um bafafá na cidade, e todo mundo viu, né? Alguém conhecia alguém que estava no hospital, que viu chegar não sei o quê. É, tinha um pedreiro que estava trabalhando lá perto, que viu os caminhões e ouviu um barulho de tiro. Mas em horários diferentes, então não fazia sentido. Aí a gente pensava que estava todo mundo doido, porque assim, como? Que criatura é essa que desaparece, depois brota de novo, depois reaparece, depois morre, depois já tinha morrido de manhã, de tarde morreu de novo, no outro dia tinha morrido de novo. Não fazia sentido. Até que a gente começou. Um dia eu lembro que eu sempre falei, pô, e se as pessoas estão realmente falando que viu e viu realmente de, né, de tarde e que não é uma criatura, né? É mais de uma. Mas a gente levou um tempo para poder pensar dessa maneira, entendeu? No começo a gente achou que é porque o negócio era tão desencontrado, assim, o falatório, que não fazia sentido. Talvez não só eu, outras pessoas, né, outros jornalistas, outros repórteres, ufólogos, tenha perdido tempo nesse espaço aí, por não entender, por achar que, porque não tinha cabimento aquilo, né? Viu de manhã, viu, choveu, viu de novo, morreu cedo, morreu de tarde, morreu de noite. Como? Então, levou um tempo para a gente começar a dar Cair a credibilidade. ficha, né? Para cair a ficha e falar: opa, tem mais Você criaturas entendeu? envolvidas aí. Entendi perfeitamente. Assim. Ainda mais que era no mesmo lugar. Você entendeu? É assim, era bem próximo, que viu de manhã, depois ela viu perto do muro, numa distância, esteve no local, era Sim. pequena a diferença. Então, seria a mesma criatura, mas como assim? Como que estava lá de manhã já? Essa falação das pessoas, até a gente começar a entender que muita gente séria estava falando realmente, e que, então, não era uma criatura. E depois, em abril, foi vista uma outra criatura no Jardim No Zoológico, né? zoológico, pela dona Terezinha, né? Que essa não há nenhum. Não sei se o senhor aprofundou muito mais, né? Eu não sei. Eu Nunca a tive gente na casa soube. dela, a gente entrevistou ela junto com o Goulart de Andrade, naquela Sim, época. eu E as também. meninas, nós levamos também a Liliane, a Kátia, Na a casa dela. Valquíria, na casa dela para acariar, né? Para ver se era a mesma criatura. Você A estava lá? descrição, né? Eu fui na casa Isso. dela, mas não com vocês. Eu Ah, fui na tá. casa dela antes. Ela nos recebeu, estava com a mão queimada. O senhor se lembra disso? Que ela Lembro, ficou com tava. cigarro e queimou os dedos? Queimado. Foi, foi. Pois é. Só que essa criatura que ela descreve do dia do feriado do 21 de abril, nunca se soube de nenhum. De se foi capturado ou não, se foi resgatado, se foi. Se morreu, que fim. É isso aí, Ninguém. não. Esse aí é um mistério. Então, Você falou com a Leila Cabral também, o Marcos na mesma Mina, época. Sim, na eles mesma estavam época. muito cismados com os animaizinhos, né, que Que tinham morreram lá, morrido. né? Morreram lá no zoológico. Nos mesmos dias que essa criatura foi vista. E aí eles. É porque os animais eram xodós deles, criados lá. E segundo a Leila, eles eram completamente saudáveis, né? Então, eles Eram. ficaram cismados com aquilo e mandaram fazer uma análise das vísceras dos bichinhos, que depois encontrou um
teor muito alto de um material, né, de cálcico, de intoxicação. E ela ficou abestalhada, e o veterinário também, porque eu lembro deles brincarem e falar: esses animais não comeram nada de diferente da dieta deles, eles não foram nem vacinados esses dias, porque o zoológico tem esses cuidados, né, porque eles convivem muito ali. Eles não receberam nenhuma vacina, eles não comeram nada de diferente, e é um mistério que tem amanhecido mortos os três, né? Por isso que eles pediram as Na análises. água também não tinha nada, estava Nada. saudável, eles Se olharam. fosse a água, morria todo mundo, né? Morria todo Porque. mundo, né? É. Então ficou um mistério assim, se eles tinham tido algum tipo de contato, né? E o Então, próprio. a Leila na época, ela chegou a comentar que tinha um amigo que eles eram muito ligados com os bombeiros e que um bombeiro confirmou para ela que eles tinham capturado uma das criaturas no dia 20 de manhã, ali naquele barranco do Jardim Andere. Pois é, naquele. Então, primeiro foi o barranco, depois as meninas viram um pouquinho para cima. Por isso que a gente não entendia, nós que precisávamos da notícia, a gente não sabia se levava sério, porque parecia história da carochinha, né? De manhã, de tal. Agora, a Leila falou isso para mim, ela conhecia uma pessoa que falou, que participou da operação, e aí em seguida veio a história do policial do Xerez, né? Que estaria nessa operação, que ajudou. E ele estava bem, ele continuou trabalhando depois disso, ele estava tudo ok, ele ficou ok com saúde como ele era sempre durante uns 10 dias. Depois ele surgiu doente, né? Foi para o hospital com uma pequena íngua, né? Debaixo do braço, um carocinho, né? E piorou, piorou, piorou. Retiraram, né? E ele morreu. Aí Ele o morreu no negócio Bom Pastor, não foi? Foi no Bom no Pastor, né? Hospital Bom Pastor foi. Foi o doutor E eles Cesário tentaram que cuidou todo dele. tipo de remédio, de medicamento, de antibiótico. E eu, no jornal que eu trabalhava, tinha um serviço de telemarketing. Nós tínhamos, nessa época, acho que 8 meninas que atuavam lá. Uma delas era bem amiga da irmã dele. Então, chegava muito preocupada, porque chorando, rezando para o Xerez, porque ele tinha piorado. Conhecia a esposa dele. Ele era bem jovem, mas ele era casado. E aí eles rezavam para ele lá na salinha do telemarketing, fizeram novena para o Xerez. Aí eu lembro que eu cheguei um dia, eles estavam falando que ele tinha feito o exame de 90, também era uma coisa, todo mundo fazia exame de AIDS, né? Entrava para o hospital, se tinha alguma dúvida, alguma coisa, fazia esse exame de AIDS. Você se lembra disso, né? É uma É o década muito, HIV. muito se falava no HIV. E o médico pediu um teste para ele, porque não reagia a nenhum tipo de remédio. Então, porque o corpo dele não reage, não dá nenhum sinal. Aí a gente ainda falou: nossa, mas como assim? Vai fazer esse exame nele? Por quê? Ele é saudável, vive malhando aí, o cara doa sangue, ele está bem, né? Ele Isso tinha 23 anos de idade, né? Era muito um novo, muito saudável, novo. forte, é. Ele Mas era da P2, né? Que era da da inteligência da P2. Polícia Militar Aí de Minas. retiraram o sangue dele com esse pedido desse exame, segundo a família dele, e foi para o laboratório, mas quando saiu o resultado, que deu negativo para AIDS, ele já tinha falecido. Foi rápido o exame, mas no exame não chegou a vir para o médico a tempo de verificar. Isso é o que a gente soube, né, na época. Não sei se procede. E aí ele foi piorando, piorando e não reagia a nenhum medicamento. No dia que ele faleceu, uma coisa que deixou a gente também intrigado, porque assim, eu lembro que era perto do carnaval, eu estava fazendo uma matéria de carnaval e a gente estava rindo na minha sala, porque entrou uma menina contando que eles tinham colocado um espantalho lá naquele muro, naquele local onde que as meninas teriam avistado o ET. A criatura misteriosa, eles colocaram um boneco lá, era carnaval, né? E aí, é aquelas brincadeiras de adolescente, colocaram umas Tipo um cordas de Judas anzol lá, e né? Um Judas, né? puxava, e aí as pessoas estavam passando, alguém dava um grito, que era ET, derrubava, e tiraram foto desse negócio. E a gente estava rindo lá na sala com essa história Do dessa. boneco, né? Do boneco. A gente tava, quando vê, abre a porta e entra 8 meninas chorando. Aí foi aquele susto, né? Porque o que que aconteceu? Ah, o Charles morreu.
Aí todo mundo ficou assim, né? Parou aquela, a gente ficou conversando, o rapaz morreu e conversando. E era hora de almoço, eu lembro. Eu sei que logo em seguida a gente foi comer e falar, vamos perguntar onde que é o velório, né? Onde que vai ser que o corpo vai ser velado? Vamos dar uma passada. Tava todo mundo envolvido com aquele negócio de rezando para o Xerez, e ali todo mundo conhecia a família dele. Aí quando a gente perguntou, a gente saiu, comeu, voltou e ligamos para saber onde que era o que o corpo, que seria, né? Para a gente ainda ia acontecer um velório. Não, ele já foi sepultado, entendeu? Foi tudo muito rápido. Ele faleceu. Não, os médicos aconselharam o sepultamento imediato. Enterrar rápido, é. É, e não sei Mas que tipo de caixão. Aí vem aquelas histórias que eu as boataria particularmente que era caixão lacrado, mas a família falou que não, que ficou não, a aberto família ficou aberta. ali. Agora, que é estranho é, né, ter Foi bem falecido assim dessa rápido. forma. Foi um mistério, a gente nunca soube, né, o que aconteceu. Eu sei que não, ninguém foi no velório, não deu tempo, já tinha sido sepultado. E aí passou, aí veio o carnaval, passou, e aí veio abril, aí veio a história, o outro avistamento da dona Terezinha. Isso. Aí depois veio a reunião de 4 de maio, que vários ufólogos já tinham estudado o caso, tinham várias informações que isso acontece em maio, né? E aí as histórias vão acontecer. Eu tive uma preocupação grande de não fazer um relatório, porque ia ficar muito chato, né? Eu estou escrevendo para os meus meninos. Se ficar muito monótono, vai ficar com datas assim, sabe aquela coisa? Eu não queria fazer isso, não era relatório. Então, eu vou contando, igual a gente está conversando. É uma conversa, né? Para ficar aquela memória registrada. E eu faço essa sequência, né? Do que mais importante aconteceu em fevereiro, em março, abril, maio, e vou até novembro. Tá, É então você uma pegou memória. de janeiro a novembro de 96, É, você conta o que conto. aconteceu É, em relação a foi. esse caso e na tua vida também, né? Sim, Como foi um jornalista. tumulto, né? Porque. E outra coisa também, o telefone da sucursal, nessa época aí, ele tocava o dia inteiro com relatos, de avistamentos, todo o tempo. E eram histórias, assim, muito surreais, né? Principalmente aquela região ali próximo onde foi visto uma nave com fumaça, onde teoricamente teria sido as criaturas teriam ficado, né? Não teriam sido Ah, resgatadas. na passagem, quando o Eurico e a Uralina viram Sim. Então, nessa aquele região casal, né? que é bem próximo lá, né? Se você for ver a distância é perto. Então, era muito relato de avistamento, de luzes e tal. E no livro, por exemplo, eu peguei uma amostragem, alguma coisa que eu conto, porque é impossível. Como é que eu vou contar 100 relatos? Tinha Não tem muito como. caso, então, tinha muito caso naquela época, muito. Era uma norma na cidade, todo mundo vigiando o céu, olhando, porque vai ter alguma luz diferente hoje, porque era muito, muito história. A zona rural, né, de Varginha, com muitos E casos de luzes, sobre a nave, a gente tem aquele depoimento do Eurico, da Uralina, que era um casal de ruralistas, tal. Teve alguma outra pessoa que chegou a comentar a respeito de nave em forma de submarino, né, aquela compridinha? Muitos. Teve muito Teve. caso. Aquela nave que o Eurico conta para ela foi vista por várias pessoas, não foi só Você por chegou a ele. Era falar com outras pessoas que outras viram? pessoas que ligavam, e a descrição era a mesma. E eu comecei a achar curioso, porque assim, por que que alguém que não conhecia o Eurico, nunca viu, a gente fazia, ia no, tinha contato com um e com o outro, né? Porque o senhor, como ufólogo, a gente como trabalhando, a gente ia, mas eles não se conheciam entre si, essas pessoas, entendeu? E nem eram vizinhos tão próximos, né? Um estava lá perto de Três Corações, ele nunca viu falar de Eurico, e ele contava a mesmíssima coisa, era a mesma descrição. Eu falei, poxa, né? Começou a ficar interessante por isso, porque essas pessoas, elas não, primeiro, elas não tinham nenhum motivo para me contar, inventar essa história. Para mim, não tinha porquê. Outra coisa curiosa era a descrição similar, sabe? Igual por pessoas que não se conheciam. Isso foi o que começou a me chamar mais atenção, porque eu pensava,
né, essa pessoa tá me ligando para contar. Ela, aí às vezes eu até perguntava, você conhece, né, o plano, já foi, né, até essa altura aqui do KM, da rodovia nesses dias, você conversou com... Não, não conhecia, não via, não via. Eram pessoas, os moradores da zona rural, que não tinham televisão. Naquela época, era ainda se tinha muita gente na roça que não tinha televisão. A própria casa do senhor Rickson esteve lá, numa casa simples na época, né? Não tinha... Então, essas pessoas, elas não liam jornal, elas não tinham TV. Por que que ela ia falar a mesma coisa que uma outra pessoa a 20 quilômetros, né? 30 quilômetros, no sentido Três Corações, contou a mesma coisa? E muita gente. Você lembra Pode se dizer. você entrevistou na época o ex-prefeito de Eloy Mendes, que também disse Sim. que ele viu, né, um Foi. objeto parecido também, Foi. né? Foi. E teve um delegado também que estava em Eloy Mendes naquele ano e que era uma pessoa completamente cética, que não acreditava em nada disso, e ele via as matérias, segundo ele ria muito, que ele achava aquilo uma piada de, né? E eles chamam de campana, né? Como é que chamam quando eles montam uma operação para poder à noite assim para pegar atrás de traficantes ou de, sei lá, eles montam, eles preparam, né? Vão policiais, ficam em um Fico determinado em campana, local, né? Fico ali em campana. campana, é essa mesma Campana, palavra, né? é campana. E ele tinha feito isso numa noite e a gente sempre ligava lá para pegar notícia policial do dia a dia dele. Aí ele ligou para a sucursal porque ele estava em choque, ele estava nervoso, entendeu? Ele estava preocupado porque ele estava numa dessas, né, campanas e ele não sabia o que tinha acontecido, que ele tinha ficado assombrado com a luz que ele viu e que veio muito próximo. Aí ele falou que eles estavam escondidos, né? Eu acho que ia passar um carro, um carregamento de droga, eles estavam lá esperando. E de repente, todo mundo armado, tenso, em posição lá para essa abordagem, que eles tinham uma denúncia. E aí vem pelo céu. Ele brincou, Aparece né? aquele objeto lá, É, luminoso. dessa vez o povo veio foi pelo céu, porque ele falou que passou um ônibus em cima deles, né? Que ele descreveu uma van, um ônibus. Com poucas luzes, né, pouco barulho. A não sei se para o senhor, os relatos que eu ouvi era sempre de um ruidinho que parecia uma geladeira. Eles falavam sempre assim, aquele É, tinha um barulhinho, barulho, né? Um barulho um de chiadinho. chiadinho de geladeira. É, sempre usavam essa expressão. E Te, passou teve, muito teve. devagar e demorou em cima dele. E ele teve muito medo de ser visto, de ser abduzido. Ele teve muito medo. E até então ele nunca tinha acreditado em nada disso. Ele apavorou, ficou louco, né? Aí ligou no outro dia para o jornal. Olha, eu ri da matéria de vocês anteontem, né? Eu ridicularizei a matéria. Eu estava na barbearia cortando meu cabelo e a gente riu. Mas meninos, não sabe o que aconteceu. E aí contava, entendeu? Foi para se começar a contar. E Realmente muito os assustado. avistamentos, eles ocorriam mais na zona rural ou na Na cidade? zona rural. Mas na cidade também teve alguns relatos. Teve, mas na zona rural, muito, até pela facilidade de avistar essas luzes, né? Talvez. Você se lembra do dentista que estava lá no dia 4 de maio, que Lembro. fez todo mundo desligar as câmeras e colocar as máquinas fotográficas no chão para ele poder falar? Você se Lembro, lembra? lembro. Ele E estava todo com uma mundo camisa respeitou. listadinha assim, né? Era uma camisa, acho que Foi. listadinha, branca e lilás, assim, que se não me falha a memória. E todo mundo respeitou, porque como ele pôs a condição que ele não queria se identificar, ele não queria foto, ele não queria que ninguém falasse dele, mas que ele ia contar. E eu lembro que ele falou, ah, eu decidi falar porque o que aconteceu foi incrível, eu vou ficar velho, vou morrer, vou embora, vou contar para vocês, só que eu não quero ser notícia. E todo mundo respeitou, nós, os repórteres, todo mundo respeitou, a gente colocou a máquina lá atrás e ouvimos a história dele, que ele estava indo, era um dentista, ele saiu de Três Corações à noite, desculpa, de Varginha, ele tinha um consultório em Varginha, ele estava indo embora, e aí o carro dele foi perdendo velocidade, né? Foi parando, era um carro novo, segundo ele, não tinha nenhum problema, e aí ele morreu de vez, ele ficou parado, aí ele se ouviu um barulho e ele percebeu alguma coisa em cima do carro. Se você se recorda
desse Lembro, lembro, lembro sim. cara. Eu lembro que ele falou que passava como um fax em cima do carro, devagarzinho. E ele teve muito medo de ser Como se abduzido por tivesse bandos. escaneando assim, né, o carro, não foi? Ele sentia isso. E ele não dormiu mais, ele não dormiu aquela noite, ele ligou para o Pacatinho a noite inteira, ele apavorou, porque ele sentiu muito medo. E ele era uma pessoa completamente cética até a noite anterior, né? Não acreditava em nada disso. Exatamente. E esses relatos foram muitos, muitos, Foram muitos relatos, né? de Deixa pessoas eu te céticas. perguntar uma coisa. Com relação à nave, assim, você chegou a ouvir alguma coisa da queda da nave? Teve alguma pessoa que falou sobre a nave e depois mudou o discurso dela? Porque a gente sabe que naquela época teve muitas pessoas que foram assediadas por agentes de inteligência, que até receberam dinheiro para poder calar a boca. Mudar a Você fala, né? soube, de repente, você entrevistou Olha, alguém que mudou a fala? o que eu me lembro foi de pessoas ligarem no jornal, era telefone fixo, conversar e não querer se identificar e contar que viu, que morava perto da casa do seu Oralina lá e o E marido. o Eurico, né? Eurico e Oralina. Eurico, que os dois não eram malucos, ele também tinha visto, mas que ele não ia falar o nome dele. A gente tinha muito esse tipo de problema, porque a gente não podia colocar na matéria, a gente não tinha nome, tinha foto para poder pôr no jornal, porque as pessoas, elas não queriam se identificar, mas ligavam, às vezes ligavam chorando, com medo, e falando que viu também, né? E que esse objeto não caiu, ele estava procurando outro. Ele estava procurando. Entendi. Isso que eles falavam. Ele era um objeto grande, se tivesse caído, pelo amor, que era grandão, alguém veria. Não, ele não caiu. Aquela fumaça, ninguém sabe se era para camuflar ou se era defeito. Aí nunca se soube, né? A descrição era a mesma, que tinha um objeto voando raso, né, pela vagem, muito devagar, Baixo. com chiadinho, e que soltava muita fumaça. Mas não Branca, né? caiu, e era grande. E ele andou, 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 vasculhou, vasculhou e foi embora. Porque não se sabe, ele pode ter vindo antes também, né? Não sei se a palavra correta é desovado, acho que é estranho, né? Ter deixado essas criaturas para cumprir algum trabalho, alguma missão que foi dada para elas, né? De recolher, sabe-se lá o quê, né? Planta, pedrinhas, meteoros, a gente não sabe, eles estavam ali. Eles devem ter sido deixados para poder fazer alguma coisa, né? E aí, na hora de voltar para essa, algo deu errado na operação. Sim. E ele devia ser até vários mais, mas três teriam ficado para trás, né? Que é o que se supunha. E que esse objeto grande que foi visto pairando, andando calmamente, ele andou, andou, vasculhou, vasculhou, ganhou altura e foi embora. Isso é o que contavam para a gente quando ligavam. E eu lembro muito de pessoas falando: olha, o seu Eurico, ele não é doido, ele que falou é verdade, eu também vi. Isso a gente escutou, né? Viu, Margarida? Você era bem relacionada, então tinha os seus pontos de contato em cada local desse. Vamos começar pelo hospital, por exemplo. No hospital você tinha ali os seus contatos. O que que você ouviu ali de história, né? Alguém confirmou para você na época que passou alguma coisa e de repente não podia falar, né? Ou como que foi No esse negócio da hospital, movimentação nos hospitais regional e humanitas? o que eu ouvi do hospital que está no meu e-book, no livro, né, não é muito diferente do que outros povos, outras pessoas já falaram. Eu liguei, eu conversei com o diretor do hospital, ele não confirmou nada, claro, falou que era piração, que a gente estava procurando bicho, era melhor a gente procurar em clínica veterinária, claro, era um hospital de gente. Ele Era não o Adilson, confirmou. né? Adilson Uzier Leite, né? Eu sou lembrando de memória. Elas atendiam bem, mas nunca. Agora, uma das nossas funcionárias de telemarketing era amiga, ou conhecia uma pessoa que trabalhava lá na limpeza. Aí, uns 4 dias depois, eu acho que foi. Se isso aconteceu no sábado, eu acho que conseguiu falar com essa pessoa.
que conversou comigo, tipo na quinta-feira da frente, uns quatro Tá dias na depois. frente, né? É, uns quatro, cinco dias. Ela estava trabalhando e que ela viu essa movimentação, que teve uma reunião, que mandaram ela limpar uma sala, ela ficou lá passando pano nesse chão, e aí entraram as pessoas muito nervosas e conversaram, e depois saíram o médico, o diretor, algumas pessoas. E que quando eles saíram, ela ouviu eles falando que o que eles estavam conversando ali, ninguém podia jamais saber, nem as esposas dele. E ela ficou com medo. Que ela pensou assim, poxa, se ninguém pode saber, nem as esposas, agora eu estou aqui limpando aqui, escutei, vão me matar. Ela tinha muito medo. E isso que ela comentou, mas ela não quis entrar mais em detalhes, Em depois não detalhes, falou tal. mais. Pelo que eu fiquei sabendo, o pessoal foi orientado a não falar a respeito do assunto e alguns chegaram a ser até ameaçados de ser mandado embora, caso Tem abrisse a uma boca. história também do radiologista, o senhor se lembra de um rapaz que é um radiologista que ele fazia sempre os exames, aí O ele tinha raio-x ali, né? que levar no local porque ele tinha que conferir o resultado do exame. E nesse dia ele foi chamado, ele chegou lá e parece que já estava num saco, não sei, numa coisa, ele não viu. Eu sei que ele fez e eles não deixaram ele ver na luz se tinha ficado bom, que era pressa demais. Ele achou muito estranho. Essa história também a gente ouviu, a gente Era, não tinha. era a criatura lá que sofreu que ela quebrou um osso do joelho, da perna, que foi a criatura que o Marco Elixerese atropelou junto com o Eric Lopes. Pois é, eu não sei porque diz que o primeiro teria morrido, teria ido, ficou meio dúbio, assim, a gente nunca entendeu muito bem, porque falavam que tinha levado para o hospital, depois mas que era a segunda criatura, não foi a primeira. Depois falaram que foi a primeira, passou no hospital regional e a segunda foi para o Humanitas, né? Mas já teria morrido, já foi para lá para poder ser preparada para poder sair do hospital. E aí falava desses quatro, cinco caminhões que foram lá no hospital e que E foram vistos retiraram, né? também. Retiraram pela porta lateral ali do Mantis, E que né? ninguém, e que nem mesmo os motoristas dos caminhões nunca souberam qual deles teria transportado o quê. Eles só foram lá e colocaram alguma coisa e eles foram embora. Mas ninguém sabia qual, ninguém sabia quem levou. A gente não sabia por quê, né? Esse monte de Na caminhão. época, você escutou a história que tinha médico que tinha filmado, né? A criatura. Sim. Tentaram vender os vídeos, depois acho que Foi. não. Aí tinha falava-se que tinha foto, que tinha vídeo, mas ninguém tinha acesso. Aí o que a gente ouvia falar é que guardaram no cofre, que entregou para o pessoal do Exército. A gente ouviu essas versões. Qual estava certo, o que que aconteceu, E eram enfim. os médicos ali do regional, né? Do regional, Do regional. do Manitas, eu não ouvi falar, eu ouvi falar do regional. Você soube também do padre também aí de Varginha que foi chamado para exorcizar lá a criatura? Soube disso? A gente ouviu esse boato também, mas Então, eu não. Eu só que lembro que. ele não fala, entendeu? Ele diz que é segredo, né? Então ele vai morrer com isso, então, mas que ele foi chamado porque eles pensavam que era um Um demônio, né? Um demônio. negócio feio, né? Um negócio muito feio, fedorento. E aí chamaram o padre lá para, inclusive esse Fazer uma padre oração. não tá mais, né? Aí na região de Varginha aí. Então, mas com esse padre eu nunca cheguei a fazer matéria, não. Eu lembro, isso que o senhor está falando, eu ouvi, eu lembro, mas eu não consegui, eu não fiz matéria. O padre não quis receber a gente, não. A gente não conseguiu fazer. E essa matéria eu não tenho. Não saiu no jornal. Eu não Entendi. fiz. Mas que eu E lembro do boato. a Essa família. história de diabo, isso aí ficou muito tempo na cidade, falando que era tão feio, que era o demônio, né? Que era o demônio, que tinha escapado de uma garrafa, de não sei quem. O senhor também deve ter ouvido isso. Sim.
Então, foi muito boato. A gente não sabia o que levar a sério, né? Que, nós, repórteres, ficávamos muito perdidos, porque a gente tinha medo de ser ridicularizados demais se a gente fizesse matérias de tudo que a gente ouvia, porque, primeiro, que era impossível, porque era 30 relatos por dia, a gente sentava assim, ó, com 30 histórias e falava qual eu vou botar no jornal Publicar, né? amanhã, Qual que porque eu eu só vou? tinha. Porque a gente só tinha um espacinho lá, a gente não podia ir além, a gente tem um espaço, né, determinado. E eu não podia, eu tinha 15 histórias, sabe, todo dia de gente que ligou, que contou. Algumas pessoas se identificavam, outras não, outras só davam o primeiro nome. Ó, aqui é a Sandra, eu estou contando isso, eu sou, sabe, eu vim de tal lugar para tal lugar à noite, eu estava com meu marido. Era assim o negócio. E a gente ficava muito perdido, sem saber qual matéria a gente daria para o nosso leitor no dia seguinte. E com medo de estar cometendo erros fatais, né? De estar dando a matéria errada. Tudo era muito surreal, boato demais, história demais. Então foi muito sofrido para a gente como repórter, sabe? Acho que entender até a gente não estava nem querendo entender, porque a gente não dava conta, não sabia entender aquilo. Mas filtrar, né? O que que eu vou servir para o meu leitor amanhã? A gente tinha medo. E a gente também, a gente dormiu com essa paranoia um ano. Isso foi sofrido. Amanhã alguém tem a manchete, a foto do extraterrestre, encontraram, e eu dormi, não sei, né? Não fiz a matéria. Então a gente passou um ano nessa situação. Foi difícil. Porque vocês estavam trabalhando, estavam investigando os ufólogos, mas estavam indo de acordo com cada um conseguir se levantar. Agora, a gente tinha uma paranoia, um medo de ser furado pela concorrência. Isso era uma paranoia. A gente sofreu muito, acho que todos os repórteres. Entendi. E assim, por exemplo, como você ligava, né, para os locais, quando você ligou para a ESA, por exemplo, para a Escola de Sargento das Armas em Três Corações, o Exército, né? Porque ele foi arrolado na história, e ali provavelmente você tinha um informante também, né? O que que ele te passou de informação oficial ou extraoficial? Eles, a mesma negação, né, de sempre, falaram que não tinha nada, que não tinha acontecido nada, e que estava todo mundo doido, e que isso era invenção da cidade e das pessoas, e que era histeria coletiva. Ouvi muito essa palavra aquele ano, né, que a cidade estava, o povo estava paranoico. Mas era difícil, porque a gente ia lá, as pessoas tinham visto os caminhões. Não é possível que tinha tanto doido assim em Varginha, né? Tanta gente viu, né? Muita gente viu os caminhões, e eles diziam que não tinha vindo. E depois, passou um tempo, teve uma coletiva, aí disseram que vieram, sim, mas que era para fazer manutenção nesses Na veículos. Automaco, né? Na Automaco lá. Que era no sábado, estava Só que a fechado. Automaco tá fechado. Como é que vai fazer manutenção no sábado, né? Então Mas teve essa a versão também, mentira, se você lembra? Que teve essa lembra? A versão? mentira ficou muito escancarada, né? E você lembra que muitos desses militares que foram citados na reunião do dia 4 de maio de 96, depois foram transferidos de forma esquisita, né? Muito Quer dizer. em outubro, quando eu termino o meu livro, não sei se eu for ler, quando eu chegar. Eu falo disso, porque em outubro, em novembro, não tinha mais nenhum deles ali, já tinha todo mundo. Eles dizem que isso é uma plástica, que no exército se transfere mesmo, né? Isso é uma rotina. Mas foi incrível, né? Porque não ficou ninguém. Foi uma debandada, né? Saiu todo É, mundo que o estava ali Tenente Coronel Olímpio Vanderlei foi embora, o Sargento Pedrosa foi embora, né? O Tenente foi. Tibério, Até o o bombeiro que estava Galisteu, na história, até o bombeiro foi para Posto Caldas. Você se lembra? lembro. Não sei se é Alvarenga, né? Que você estava falando, ele também foi para Poços. Foi. Remanejou todo mundo. O Major Maciel também foi mandado embora, né, para outro batalhão. Então foi todo, eu acredito que foi para sair dos holofotes, né? Pelo menos foi o que um militar da ESA me falou
numa certa ocasião, ele disse que alguns já estavam programados para ser transferidos normalmente, mas muitos ali que foram citados foi para sair dos holofotes do caso Varginha, né? Porque eles Sim. participaram, sim, de toda aquela coisa lá. O E senhor ouviu história. muitas, o senhor ouviu fitas com eles, militares que não queriam se identificar, mas que gravaram. O Sim, senhor sim. ouviu? Mas... Sim, ouvi sim. Tinha de alguns soldados, alguns cabos que falaram isso, e tinha também um militar do Corpo de Bombeiros que participou da captura. Todas essas fitas e vídeos também que foram feitos pelo Pacatini, né, Vittorio Pacatini, a gente teve a oportunidade de assistir, né, de ver essas fitas e ver o que ele tinha a dizer ali. Mas depois mesmo dessas fitas, teve outros militares que nos procuraram e que confirmaram toda a história, mas infelizmente eles não podem aparecer porque assinaram termos de confidencialidade. E aí isso poderia, se souberem que ele falou alguma coisa, pode ser preso, sofrer algum tipo de punição ali, de retaliação dentro do exército, né, do Corpo Exatamente. de Então, Bombeiros e da Polícia Militar. eu sempre tive muito cuidado, porque o objetivo era informar, não era prejudicar ninguém, né? Sim. Se eles estavam trabalhando, estavam cumprindo, atendendo aos seus comandos, cumprindo o que foi para eles fazerem, então, assim, não acho justo que a gente fizesse qualquer coisa que os prejudicasse, né? Eles só estavam fazendo o trabalho deles, como eu estava fazendo o meu. O senhor estava fazendo o seu. Então, não era justo que ninguém fosse exposto, né, prejudicado. Isso sempre foi uma preocupação, uma preocupação que eu tive. No próprio livro, agora, quase 30 anos depois, tem muitas pessoas que estão com o nome lá todo, por exemplo, o senhor tem um nome inteiro, porque todo mundo sabe, tá lá, né, o Pacatini, as meninas, porque são pessoas que estão já em evidência, que. Públicas, Mas né? outro, Públicas. exatamente, os outros que estão só com o primeiro nome, ou só, por exemplo, soldado, o tenente tal, o major tal, e eu não falo o nome, porque eu tinha essas matérias, né, exclusivas comigo, e eu não quis expor essas pessoas, porque eu não acho correto, né, não, elas não estão Entendi. públicas, eu não, que direito eu tenho de prejudicar alguém? Mas eu me Exatamente. lembro também de uma matéria muito bacana que eu fiz. Acho que foi em junho, com um tenente, e ele essa matéria sairia, estava tudo pronto, já estava editada, já estava no jornal para sair. Aí foi o dia que morreu o PC Farias. Durante uma semana caiu tudo que a gente tinha feito, não, nada foi publicado, entendeu? Porque só se falava na morte Do PC do Farias PC. lá. Então tudo que a gente tinha não saiu, foi frustrante, porque aí depois o material ficou velho, outro canal, outro jornal deu e o jornal não publicou mais. É coisa que eu peguei e eu conto no livro, porque eu fiquei tão frustrada, eu corri tanto atrás dessa informação, foi tão difícil, e não E que saiu o porque... tenente, agora eu fiquei na curiosidade aí, que esse tenente falava? Que o trem... Ah, mesmo, ele falava que tinha ido, sim, que... E ainda brincou, falou que se conseguisse foto... Ele ia tentar, que se ele conseguisse uma foto, que ele me passaria, tal, entendeu? Que ele confirmava que tinha ido uma caixa com um cadáver lá para, né, para essa, que de lá foi embora para Campinas. Mas ele não sabia descrever se aquilo era uma pessoa, era um bicho, que era muito estranho quem viu, mas que eles não puderam fazer foto. E isso que ele tinha me contado. Aí eu tinha essa matéria, estava tão eufórica que tinha conseguido, na hora que ficou pronta, que redigiu, que botou, né? Eu não podia pôr o nome, a fala dele, mas o jornal tinha feito tudo com cuidadinho. Ele falando, a gente fez uma ilustração, alguma coisa, porque a gente não tinha autorização para colocar o nome dele. O nome dele, Mas aí certo. teve a morte do PC Faria e durante 10 dias não se falou mais no ET. Deu um tempo e o ET, porque era só o caso do PC. O senhor se recorda que foi, eu acho que Lembro, lembro. foi junho, julho, por aí. E curiosamente, o Badam Palhares envolvido nisso aí e também Na estava mesma história. envolvido na mesma história do ET, né? Tava. É, deixa eu te perguntar uma outra coisa. Naquela época,
que eu investiguei, eu tive o meu telefone grampeado, né, por conta do... Só pode ser o caso Varginha, porque eu não sou rico, não sou político, nada disso, então não tem por que grampear o meu telefone. E na época que grampearam, eles ameaçaram, falando assim, que era para mim parar de falar no assunto, porque os meus filhos estudavam na escola tal, endereço tal, e de repente poderia acontecer um acidente com eles. Aí batiam o telefone e desligavam na cara. E falavam ainda assim, entendeu? Pá! E aí batiam o telefone. Na sucursal aí que você trabalhou, vocês tinham essa preocupação de telefone grampeado? Perceberam alguma coisa ou não? Né? Porque o negócio estava muito quente aí. Estava. Principalmente em julho, agosto, acho que foram os meses mais difíceis. Tanto é que eu comecei a fazer umas matérias além Varginha, porque tinha relatos de avistamentos em Pama, Alfenas, aí eu fui para Carmo do Rio Claro, as histórias estão no livro, porque aqui, né, o clima realmente estava difícil. E eu, bom, vou sair, vou fazer matéria lá para não ficar no telefone, né? Demais, não falar, porque a gente tinha esse medo. Tinha-se esse boato que telefones da TV estavam grampeados, esse negócio rolava, essa conversa tinha. A gente nunca soube se o nosso telefone chegou a ser grampeado ou não, a gente não sabia. Mas a gente tentava fazer as matérias indo no local, conversando com a pessoa, ou se a pessoa viesse, ou então se alguém ligasse para o jornal, porque isso era rotina, todo dia alguém ligava para contar uma história de avistamento, a gente se limitava a ouvir e tinha muito cuidado com o que a gente respondia. Sempre muito ético, com muito respeito com a fonte, né? Isso era um princípio que norteou o nosso trabalho do começo ao fim, porque o que ficou para mim naquele pedaço, assim, caiu por terra alguns conceitos meus, né? Porque para mim jornalismo era quase uma ciência exata. Você ouve um lado, ouve o outro, tal, apura e divulga. Assim, eu vim dessa escola aí, dessa formação em 90, que você não podia publicar uma coisa sem ouvir o outro lado. Isso era uma norma, isso era antiético, entendeu? Então tinha que ter esse cuidado. Tem que ter os dois lados, né? Os dois lados, na notícia. Vocês lembram? Isso era muito forte na época, né? Que você tinha que perguntar o quê, onde, quando, por quê, abrir a matéria assim. E, de repente, eu vou cobrir o caso, o ET de Varginha, eu vou ouvir o outro lado como, né? Como é que você ouve o outro lado? Como é que você checa? Como é que você publica uma matéria com todas as pontas acertadinhas? Ficou impossível. Mas era notícia e tinha que fazer. Então, nesse momento, os nossos conceitos de como elaborar uma matéria, eles meio que foi embora com o ET, sabe? Eles evaporaram, porque não tinha mais como. A gente tinha que ir na intuição, porque não tinha jeito. Aí eu via os relatos, a gente ouvia, conversava com a pessoa, que a gente estava desesperado, estava com medo, estava assombrado, e chorava. E então a gente tinha que ouvir, acalmar, contar, olha, nesse lugar também foi visto, sabe? E conversando, mas sempre com aquela paranoia de que mais alguém podia estar ouvindo além de você, né? Entendeu? Entendi, a entendi. Gente tinha... Isso era uma paranoia. E lá em Passos, você chegou a cobrir aquela história de um rapaz que entrou em luta corporal com um bicho também, peludo? Você ficou sabendo disso em 96? Eu fiquei sabendo, a gente fez, mas eu não fui lá. Eu não conversei com esse rapaz. Eu fui a Carmo, do Rio Claro, eu fiz outras matérias similares, assim, não em luta corporal, mas de avistamento de... Porque eu queria um avistamento de... Era muito avistamento de luz, de luz, de luz. E aí eu fiquei sabendo que em Carmo, na Serra da Tormenta, no alto da Serra da Tormenta, várias pessoas já tinham visto pequenos seres andando, que desciam dessas navezinhas pequenininhas, né? Porque assim, eles descreviam um objeto voador muito grande no céu, que ficava parado, que era do tamanho de um avião, mas não tinha asas. E tinha umas luzes muito discretas e que eles soltavam umas coisinhas pequenas, que eles falavam que parecia um bondinho de Posto Caldas. Aqueles bondinhos. Sei, sei. E aí desses saía os tripulantes ali, uns baixinhos. Os baixinhos, pequenininhos, que tinha mais ou menos as características do que foi visto em Varginha e tal. E que tem gente que viu de perto, tem gente que viu de longe, tem gente que viu essas... E que essas pequenas, não sei o que, né? Se é nave, o que era, elas ficavam pairando.
e andava, depois voltava, que eles entendiam que era para resgatar essas criaturas. Então eu queria ir a Carmo porque eu achei as histórias incríveis, porque era avistamento de criaturas, porque de Luz e Varginha já estava, né, demais da E conta. aí você foi até Carmo, do Rio Fui. Claro, e entrevistou essas pessoas. Pô, sim, várias pessoas na Serra. Só que E a tua no livro. percepção? Tua percepção como jornalista, assim, o teu feeling, né? As pessoas estavam Eu falando a fiquei verdade ou não? profundamente impressionada, mais do que eu estava em Varginha. Porque as pessoas eram, ao contrário das meninas aqui, que eram novinhas, sem subestimar, né? Não é porque é adolescente, mas lá eram senhorzinhos, sabe? Pessoas já mais velhas do que somos nós hoje. E contava. Aí eu ia num lugar da serra, ia no outro, muito longe, ele contava. Aí eu vi, eu lembro de uma senhorinha que está no meu livro, que ela falava assim: "Ah, minha filha, aquilo parecia uma pata com os patinhos atrás num lago." Que ela falava de uma nave grande, de um objeto grande, que era um avião de luz apagada e sem asas. Eles descreviam assim. E que, de repente, ele soltava um, de repente, soltava outro, de repente, soltava. Aí eles iam atrás daquele objeto maior. E que ela viu e que parecia uma pata no lago com os patinhos atrás, uma meia dúzia. Aí depois aquele objeto pairou, ficou lá parado, subiu, apagou, sumiu, e aqueles patinhos, né, os menorzinhos, desceram, foram para a serra. Ela falou: "Ah, vai bater, vai cair, vai espatifar lá na serra, porque eles estão descendo rápido." Aí eles foram, quando chegaram num determinado local lá do mato, da serra, eles paravam, ficavam parando, e aquela luz andava de um lado para o outro. Ela falou: "Não é helicóptero, não é nada, porque assim, que carrinho quadrado esse, pequenininho, que fica andando de um lado para outro na serra." Entendeu? É uma das descrições. E Interessante. tem um senhor também que ele, Carmo, trabalha com muito doce, né? Lá tem muito doce cristalizado. E esse senhor, ele cultivava esses frutos. Eu sei que ele tinha uma época do ano que ele podava, que ele acordava de madrugada para podar as árvores frutíferas e tal. Aí ele estava tão preocupado em aproveitar, eles usam muito essa coisa da lua, né, de ter que podar, que ele botou lá o despertador e ele errou, e ele levantou muito antes. E ele foi para o quintal, já com o balaim dele, com arco para podar. E aí ele ouviu uns barulhos, achou que os bezerros tinham sumido, não sei o quê. Ele foi para um lugar lá e aí ele foi andando porque ele viu que a água tinha desemendado, estava descendo no cano, não sei o quê. Aí ele chega nesse lugar e ele vê três criaturas. Só que ele estava numa sombra de uma árvore, ele ficou com muito medo, ficou quietinho. E ele viu essas criaturas. Só que não era a descrição igual do de Varginha. Ele falou que eram vestidos, pareciam um macacão prateado, uma coisa mais discreto, e que andava muito estranho. E ele pensou, falou: "Será que é macaco?" Mas macaco não anda de macacão. É, E não anda vestido, né? ele ficou com muito medo, entendeu? E que depois ele ficou observando uns 15 minutos. E que parecia que eles queriam pegar água, mas que eram desajeitados. E depois eles saíram andando estranho assim, foram, e ele viu uma luz que veio, buscou eles e foi embora. E ele achou que ele tinha morrido, ele achava na cabeça dele que ele tinha morrido, que ele estava em algum lugar tendo essa experiência, que Tendo essa visão totalmente essa estranha, né? visão. Outros depoimentos que eu ouvi, colhi na época, as pessoas sempre descreviam essas situações, elas achavam que elas tinham morrido, que elas estavam num pesadelo. Mas aí ela pensava: "Nossa, igual ele falou, eu morri, mas eu estou no quintal da minha casa, que estranho." Entendeu? Isso era admirável, era incrível, era muito bom ouvir esses depoimentos. Você chegou a comentar no teu livro alguma coisa a respeito da presença dos militares americanos aí em Varginha, né? Porque a gente ouviu falar muito disso e hoje a gente sabe que é verdade,
que eles estiveram aí. Aí tem uma certa hospedagem, por exemplo, no Hotel Hotel, Fenícia, que eles iam para a ESA, que depois eles foram para a Unicamp, foram vistos lá na Unicamp também. Você chegou a colocar alguma coisa disso Eu coloco no. do São José, né, dos Campos, que teve um. Eu não sei se foi inauguração de um centro de estudos lá, e que veio, assim, eu fiquei muito encafifada, porque, assim, inaugurar um é normal, é um procedimento normal, mas brotar um secretário de segurança dos Estados Unidos para vir é muito prestígio, né, não? Não Sim, é? com certeza. Isso me deixava muito encabulada, porque eu ficava assim, ainda mais num ano tão incomum como a gente está vivendo, com tanta história. O que que essa pessoa veio para prestigiar essa inauguração? Isso deixava a gente com os cabelos de pé. A gente ficava muito encasquetado. Por quê? Porque nunca se teve na história, vai inaugurar um laboratório novo de pesquisa espacial, de não sei o quê. Por que que alguém sai lá né, Dos dos Estados Estados Unidos Unidos, e vem? E uma autoridade. vem Então. parar em Varginha, né? Não, ele veio para São José dos Ah, veio Campos, para São José dos para essa Campos, tá. inauguração. Então, isso deixava a gente Mas em muito Varginha também encasquetado. teve Em americano que Varginha, apareceu eu aí, né? lembro que me deixou encabulado foi porque uns 3, 4 dias depois do boato ter pegado fogo, na semana do seguinte, a gente ficou sabendo que tinha veio, né, um repórter americano veio fazer a matéria do. E aqui em Varginha, para a imprensa local, para as pessoas, era um boato sem pé na cabeça, né? Que é a história do ET, era piada, era. Aí, de repente, tinha um repórter vindo, cruzando o Atlântico, para vir fazer a matéria em menos de uma semana. Eu disse, mas que boato faz, né? Um repórter tão respeitado, que faz coberturas magníficas, né? De assuntos assim. Super mega importante, por que que faz essa pessoa vir aqui falar de um boato que apareceu um ser estranho ali na esquina? Entendeu? Isso me deixava muito encasquetado, muito encabulado. Porque não fazia sentido, não fazia sentido, eu concordo, não fazia sentido. Por exemplo, começa uma boataria agora de um caso, de uma assombração, chupacabras, ou não sei o quê, em determinado local, aí em São Paulo. Por que que alguém sai lá dos Estados Unidos para vir registrar isso? Nem a imprensa local está dando muita bola para o negócio. Atenção, né? Isso me deixava muito. E ele realmente vem, né? Fez a matéria, e uma semana, menos de uma semana depois, o repórter estava aqui. E Já muito tempo infelizmente. depois, a gente, né, tentando, que ele já sabia até de antes, né? Que antes da ocorrência, ele já sabia que tinha um objeto estranho vindo. Entrando na nossa atmosfera, né? Que a gente Isso. foi alertado e não veio para fazer uma matéria qualquer. Ele era muito mais formação do que a gente. Quem estava boiando éramos nós, né? Ele Quem que tinha sabia de nada? muito mais informações Exatamente. privilegiadas do que Do que vocês que estavam a ali no gente. local, né? A gente não tinha era nenhuma. A gente tinha era o boato. Só que a gente tinha a indagação, né? Isso ficava na nossa cabeça, né? Por quê? Porque não é plausível, né? Não é normal que uma empresa, uma imprensa séria, porque o custo disso, né? Por que que ela vai pegar o melhor repórter dela, o mais bem pago, o mais sério, e mandar para o Brasil, para Varginha? A gente ficava com essas interrogações, entendeu? Para muito tempo depois, a gente ter essas informações além, né, extras, dizendo que não, que na verdade, a gente que estava no boato na semana seguinte, uma semana antes, na véspera do ocorrido, eles já tinham informação, né, de que tinha algo, um objeto voador estranho entrando na nossa atmosfera e vindo para essa direção. Isso é o que a gente soube em outubro, depois, Bem entendeu? depois, né? E como que você pode sim. Vou dar uma pausa aqui na nosso assunto, rapidinho, só para passar um recadinho para vocês que estão assistindo a live, estão gostando, né? A gente já tá caminhando aí para 1h30 de live, né? Ô O louco. assunto tá Sério? Foi voando, nem né? 15 minutos. Nem passou, Voou né? o É tanto tempo. assunto que
Né? Você nem vê a hora passar. Mas eu queria lembrar o pessoal rapidinho o seguinte, né? A gente tem o link do livro da Margarida na descrição desse vídeo, então se você quiser acessar lá, né, conferir, comprar, tá na descrição. Eu vou colocar agora também no link fixado do chat, né? Estamos com mais de 800 pessoas aqui, a audiência está bem alta aqui do nosso canal. Então aproveita também, já deixa o seu like, se inscreve no canal. E lembrando que no final dessa live, né, vamos ter o Concorra a Prêmios, que vão ser três revistas, né, de vez em quando eu estou jogando aqui na tela para o pessoal estar conferindo. Tem uma revista aí bem legal, que é a revista de 25 anos do caso Varginha, que é Mosca Branca, né? Já não existe mais para vender. Então, para você estar concorrendo, a do Sertão Alien, né? Que é lá do Nordeste, que foi a última que saiu, e a do caso de Fátima também. Então, o primeiro prêmio é o caso Varginha, segundo Fátima, e o terceiro é o do Sertão Alien. Então, se você quiser participar, basta enviar um superchat de R$ 5 ou utilizar o QR Code aí para fazer a sua colaboração. E aqui embaixo, ó, tá descrito o nosso Apoia-se, né? Se você quiser estar tá ajudando o canal com as nossas pesquisas, né? Lembrando, os vídeos dessa semana, que teve essa semana, a próxima, vão ser só vídeos referente à expedição de colares que nós fizemos lá, né, para Belém do Pará. E aí tem bastante coisa legal, vídeo de pesquisa de campo, raiz, bem legal. Então confere nosso canal, se você não é inscrito, se inscreve. E é isso, o recado tá dado, eu vou ficando por aqui. Vou deixar o assunto agora para eles continuarem aqui, que tá bem interessante. O pessoal tá gostando bastante aqui no chat. Parabéns. Olha, então, ô Margarida, vamos continuar aqui o nosso bate-papo. Eu não vou A estender gente já está em muito, né? Mas outubro, eu né? quero fazer umas perguntas, Sim. assim, pelo menos mais umas três perguntas, que eu acho que é interessante. A tua percepção como jornalista, quando recebeu as explicações oficiais da ESA, né? Falando que era um mudinho, que era um casal de anões, lá, parece que o Major Causa chegou comentar isso, né? Como que isso bateu para vocês aí? Foi um. Teve duas ocasiões, a gente foi convocado para duas coletivas. A primeira, a gente levou muito a sério, porque foi depois do Fantástico, aí falou, foi quando o Fantástico colocou, como é que chama? Colocou a ESA, né? No meio do acontecimento. E aí a gente criou uma expectativa muito grande com essa coletiva que teria. Aí nós nos arrumamos, né, para ir para a coletiva, nos preparamos, eu e mais 300 repórteres, né, que a gente O foi lá 8 para de essa. maio, né? Foi 8 de É, maio essa a coletiva. data acho que está no meu livro, eu não estou aqui com ela. É, Eu 8 lembro de que maio. a gente foi com muita expectativa. Só que chegamos lá, ele simplesmente não falou nada. Ele convocou a gente para dizer: não procede, não tenho nada a dizer, tchau. Aí a gente O ficou. general Lima, era o general Lima Foi, nós que falou. ficamos muito à deriva, né? A gente saiu de lá, sim, mas espera aí, né? Nós viemos de Varginha para cá, você conhece o trajeto pequeno, mas nós andamos 20 quilômetros, nós nos preparamos, nós deixamos de fazer outra coisa, né? Nós fomos, né? A gente voltou muito frustrado. Aí, quando teve a segunda, que é essa do Major Causa, muito tempo depois, ninguém levou muito a sério, porque na primeira a gente já tinha voltado tão frustrado, e assim, com uma sensação, porque, poxa, era só ele dizer que não procede, mas ser simpático, explicar, ele teria uma oportunidade de nos convencer, né, de que aquilo era só um boato, que o Fantástico estava atrás de audiência, não sei, ele podia conversar e fazer deixar a gente ia ter mais argumento para escrever no jornal no dia seguinte, né? Mas não, ele falou que convoquei, né, vocês para dizer que o exército nem nada a dizer, tchau. Foi É, mais ou menos tipo, assim. ninguém participou de nada, não capturamos É, ET tchau, nenhum, durou. e saiu batendo porta, não foi? Batendo Foi. porta, Não o durou dois jornalista minutos. querendo entrevistar, e Entrevistar. ele foi embora. Não durou 2 minutos. E quando a gente chegou, éramos vários, né, repórteres, então, assim, foi todo um ritual, né, para poder esperar, quando já senta aqui, você fica aqui, você que está com câmera fica aqui, você que está com máquina fotográfica é de cá, você que é de jornal, que está com papel, um caderninho aí, qualquer lugar serve, fica aqui, senta aqui, alinhou todo mundo, isso levou meia hora para poder pôr ordem
na casa. falou um minuto e foi embora. Aí a gente levantou assim, mas espera aí, vai vir outro, né, da entrevista para a gente? E ficou desse tamanho mesmo. Daí foi embora e passou. Quando foi essa outra convocação aí do Major Carlos, ninguém levou muito a sério, porque assim, a gente não foi para coletivo com expectativa de que fosse alguma coisa mirabolante, porque essa foi depois do. Teve um processo, um inquérito aberto, um processo de. Teve um inquérito lá do Mudinho, né? O IPM, É, que foi para Inquérito Juiz de Policial Militar. Fora, não é? Isso, Isso. isso. É, que foi para Juiz de Fora, foi essa aí. Aí a gente foi, assim, esperando que tivesse alguma coisa. Até então não era o Mudim, não tinha nada a ver. A gente foi lá esperando que tivesse alguma informação. Aí chegou a história era do Mudinho e do como é que fala? Dos anões, né? De que É. tinha uma Casal de mulher. anões grávida, né? É. Um anão, uma anã Ah, pior grávida. que é o mais estranho, anões grávidos, né? A mulher não, acho que é anões, né? Não sei, era muito estranho assim a informação. E aí falou que também que no hospital tinham confundido o anão com o ET. Eu falei, mas como assim, né? Porque e que era uma anã grávida. É, ninguém nunca falou que o ET era macho, que era fêmea, aquelas criaturas. Pelo menos eu não vi nenhuma referência nesse sentido. Não, Já não. pensou se eles tinham jeitos masculinos, femininos? Eu nunca ouvi nenhuma referência nesse sentido. Aí falou, não, foi confundido com uma anã. Com um casal de Grávida. anã, é, não Casal é, de ele não anão usou o grávida. termo anã, não, é um casal de anões Casal de grávidos. anões grávidos, é. Foi muito estranho. Aquele dia eu voltei para casa, assim, eu voltei para a sucursal, acreditando no. Acho que esse negócio deve ter procede, porque não tem cabimento. Aquele É, dia eu porque. acreditei com força, porque até então eu era meio cética. Assim, eu sempre ouvia com cuidado, assim, tentando ter um distanciamento de profissional, sabe? Assim, igual médico que avalia o paciente, mas não se envolve demais, né? Porque se o paciente morrer, se o paciente não vai ficar deprimido junto, sabe? Era uma coisa assim. Eu acompanhava tudo, ouvia todo mundo, com extremo respeito o tempo todo, mas eu ficava numa posição assim. Isso tudo pode ser verdade, como também pode não ser. Eu sou aquela pessoa que sempre olhou para o céu. E pensou assim, eu acho que a gente não está sozinho aqui, porque não é possível que nesse universo desse tamanho, com essa quantidade de estrelas, de essa imensidão, por que que nós vigoramos aqui sozinhos? Isso sempre foi um questionamento meu, acho que não tem menor cabimento. Acho isso de uma presunção, assim, sabe, de uma arrogância, achar que o universo inteiro seria criado para que nós existíssemos aqui num planetinha. Eu acho que não faz o menor sentido. Mas, enfim, a minha lógica não é lógica nenhuma, né? É só a minha cabeça pensando coisas. Então, eu apurava tudo com um distanciamento, assim. Pode ser tudo verdade, pode ser tudo boato. Para mim, sempre ficaram essas duas possibilidades. Então, eu trabalhava com isso. Isso até julho, agosto. Eu fui naquela coletiva, naquele dia eu voltei acreditando muito. Não, eu acho que teve alguma coisa, porque não é possível que alguém quer convencer a gente de que um casal de anão, sabe, alguma coisa aconteceu. Não é possível. Essa solução doméstica aí, história da carochinha, para um bando de Mesmo o repórter lá Mudinho, dentro. né? Não resgataram o Mudinho até hoje, né? Tá aí andando, tá vivo ainda, né? O Mudinho. Aí o Mudinho nunca foi confundido com ninguém ali, né? Não, Com as meninas conheciam ele, todo né? mundo conhece. Ele vivia na rua, eu morei ali naquele pedaço, passava muito ali e o via no chão. Ele tinha mania de ficar agachadinho, mexendo na terra, né? Ele tinha É, pegando bituca de cigarro, né? os probleminhas cognitivos, então ele ficava ali agachado, mexendo, mas ele era uma figura que nunca fez mal para ninguém, todo mundo conhecia ele. Ele acordava de manhã na casa dele, ia para a rua fazer esse servicinho diário dele, de mexer no chão, ele passava o tempo assim, e ele nunca foi confundido com assombração, com nada. Os moradores nunca o confundiram com ninguém. Quem botou ele de ET não foram os moradores, né, o pessoal que do Foram os exército, lá, militares do exército, né? que Foram os militares do exército. arrumaram essa solução. Olha, o ET é o Mudim, pronto, está resolvido. Entendeu? Eu achei a solução muito simplória. Assim, eu estou falando de mim, né? Achei aquilo muito estranho, sabe?
E aí, nessa época, aí já é julho, agosto, aí eu começo a pensar assim, por que que eu não me debrucei mais? Por que que eu não pesquisei mais na primeira semana, né, lá no começo? Eu devia ter dado mais crédito àqueles relatos. Aí eu lembrava das pessoas me ligando, me contando coisas. Eu devia ter parado tudo e ido na casa dela. Eu comecei a ficar assim, achando que tinha muito mais caroço nesse angu do que aparecia. A partir daí eu vou ficando menos cética. Eu começo a assim, em extraterrestre, em outras formas de vida, em outros planetas, acho que eu sempre acreditei. Nós estamos falando é do ET de Varginha, do extraterrestre, entendeu? O daqui é que eu não sabia se eu acreditava. Aí eu começo a entender que tem algo muito misterioso, algo muito estranho tinha se passado aqui, para que houvesse aquela conjuntura toda, aquela mobilização toda para desfazer, né, para desmentir ou para Cobertar, menosprezar. né? Acobertar, né? Aí eu começo a achar que engraçado que aquela movimentação toda em mim provocou um efeito contrário. Se eu começo a suspeitar alguma coisa se alguma coisa teve em Varginha, entendeu? Acho que aí com mais convicção, né, do que antes, porque antes era o susto, era a incredulidade, era o boato, era as duas possibilidades, pode ser, pode não ser, pode ser tudo verdade, pode ser tudo mentira. A partir daí eu começo eu vou mudando a minha crença, a minha opinião aí sobre o caso Varginha. Eu sou uma pessoa que sempre acreditou, no, né, mas em Varginha tinha muito, eu tinha cuidado, né, para não me levar por, eu não podia ser mais uma, ser levada por boatos, eu tinha que olhar com cuidado. Mas Entendi. era tanta história. Porque uma coisa é vir boato do cara lá da esquina, a outra é o exército mobilizar uma coletiva super séria para poder dizer que é o mudinho, sabe? O senhor entendeu a diferença? Porque Entendi, entendi. o Sozé ali na esquina pode falar o que ele quiser, ué, É. ele tá com sua Agora, posição. o exército ele tem que prezar, né? E pelo caráter que ele tem mesmo, né? Pela respeitabilidade que ele tem que demonstrar, né? Frente à Sim, sociedade ali só que eu varginhense. sempre, eu não sei o senhor, mas eu sempre olhei também para a postura do Exército com muito respeito, porque acho que Sim. quando você faz não conta alguma coisa, você também tem uma razão. Ele não está contando para poder ficar Sim. com você, ele não está contando para ficar seu É. detentor do segredo, E entendeu? Ali Para ficou ficar só com eles. patente, ficou muito claro que era por conta do envolvimento americano que solicitaram esse sigilo para o Exército Brasileiro. E o Brasil, como sempre, né, atendendo às exigências. Sempre batendo continência para os americanos, né? O nosso espírito de colônia que não passa, né? Mas, assim, eu acho que é mesmo os americanos, se eles fazem esse mistério e omitem muitas coisas, eles têm uma razão, entendeu? A gente não sabe exatamente qual, mas talvez a população no todo não esteja preparada para saber determinadas coisas, né? Eu acho que como é que a gente vai lidar com isso, né? Porque o mundo ele está muito organizado em algumas verdades, em alguns paradigmas, não é assim? A sociedade ela funciona direito, anda assim com todos os problemas que a gente tem, né? A gente ainda funciona como sociedade com base em alguns valores, que é o nascer, crescer, morrer, ir para o céu, sabe, para o inferno, não sei. Tem a sociedade ocidental, então, né, que tem valores também um pouco diferentes, né, de outras civilizações. Então, eu não sei, eu não estou incriminando de jeito nenhum, O incriminando, não, exército, né? eu não estou achando ruim. Eles devem ter uma razão muito Tem, plausível, com sabe? certeza. Estão e estão no direito deles de Estão no fazer direito isso. deles e talvez estejam fazendo a coisa certa. Sabe? Eu não. Ou não, Eu, eu, né? Ou não. ou não. Ou não. É. Repórter, como jornalista, eu tenho que ver as duas É, tem possibilidades. que ver os dois lados, Os sempre dois assim. lados. E acho que até o senhor, como ufólogo, também deve ter pensado isso, né, em Sim, algum com momento. certeza. Olha, eles não estão sonegando informações porque eu, brasileiro que pago imposto, não mereço, não tenho o direito de saber.
Talvez exista alguma razão que a gente não saiba e estão fazendo a coisa Tem um certa. normativo, tem um acordo que proíbe, né, que eles divulguem isso pro público. Viu, Margarida? Uma dúvida aqui, uma curiosidade minha particular. Você ficou esse tempo todo aí em Varginha, né, morando aí nessa região, andando. Você chegou a ver algum objeto voador não identificado durante esse tempo em que aconteceu esse fato, aí alguma luz, alguma coisa diferente, ou mesmo em alguma outra oportunidade? Olha, o que está lá no meu livro, que eu até conto, é quando eu era criança, eu vi uma luz, eu conto aí, né, no livro, e em Varginha, depois de um mês, 2 meses dessa história do. Não, acho que um mês por aí, dessa história do. Estava fervilhando. Nessa época não tinha internet, não se comprava nada pela internet, como é o costume hoje. Sim. Então, os donos de lojas aqui, os donos, os comerciantes, eles iam em São Paulo buscar coisa para vender aqui. Isso é no Natal, repõe a mercadoria que se vende no Natal, no Carnaval é assim, no frio busca roupa de frio, no calor é assim que funciona, né? Ia E tudo lá pro nessa Brás, época, né? Pro Brás aqui em São Paulo. ainda vai, né? Muita gente Ainda fazer vai, compra. ainda vai. A Porto Mas Geral hoje também, que tem muita coisa. Agora o que mudou hoje é que assim, há muitos centros, né, de distribuição, se compra de outras maneiras, mas nessa época o que vigorava era isso. E os comerciantes iam para São Paulo buscar, nessa época uma coisa que vendia muito aqui era binóculo, luneta, porque virou moda do morador dessa. Aquela história, todo mundo ria do ET, eu falava que era gozação, ou acreditava, não, mas tinha que dar uma olhadinha para o céu, porque ninguém resistia. Isso virou um costume geral, não sei se o senhor se recorda. A cidade toda olhando para o céu, porque todo mundo tinha uma história de luz para contar, né? Acho que nunca se olhou tanto para o céu. Eu também comprei a minha, né? Tinha aquela vez. E eu lembro que teve um dia que uma amiga ligou e falou: Olha, estão vendo um disco voador lá na saída da cidade, que é mais escuro, tem uma empresa lá, a Philips, Valida, tinha vindo para cá naquela época. E aí a gente foi embora para lá para poder ver o que é que eles estavam vendo, porque na cidade a interferência de luz é maior, né? Então a gente foi para lá, que era. Aí chegou lá, todo mundo posicionado, tinha TV, tinha o pessoal da empresa do lado de dentro do pátio, tinha outro, sabe? Todo mundo tentando, e tinha realmente uma luz, né? Redonda. Era uma noite calma, uma noite sem lua, e tinha uma luz. Ninguém entendeu, e nós ficamos lá uma hora olhando para essa luz redonda, mas não era uma lua, era diferente, era diferente, parecia um prato, parecia. Muita gente viu isso. E aí nós ficamos, eu tava lá. Aí depois essa luz subiu mais, ganhou altura e desapareceu. Todo mundo voltou para casa e foi trabalhar no outro dia. Quando eu E cheguei. isso foi algum tempo depois do Do fervilhar aí do fato. caso Varginha, né? Aí, quando eu cheguei no outro dia, na sucursal, para trabalhar, chegou junto comigo o Facatini. Ele parou lá o carro dele, desceu. Eu pensei, vou contar para ele que ontem à noite eu vi uma. Não deu tempo de eu contar, porque você lembra como era o Facatini, né? Sim. Todos espalhavam. Ele chegou, menina, eu tenho uma coisa para te contar. Você não sabe o que que. Ele ia muito na sucursal, né? Uma figura muito simpática, né? Lá, ele sempre ia lá contar as novidades. Levava foto, porque aquela vez era assim, né? Não era tirar no celular e mandar. Ele tirava e às vezes ia lá levava. Revelava e depois levava lá. Era diferente o ritual. Aí ele chegou: Eu preciso te contar uma coisa, eu preciso te falar. Você não sabe o que aconteceu essa noite. Eu não dormi porque me ligaram a noite inteira, que era o rapaz que tinha ido do. O dentista lá que tinha ido à noite, que tinha sido seguido por uma luz, que ela tinha ficado pairando no carro dele, passando, né? E ele contou em detalhes e entrou e contou e contou e contou da experiência do rapaz que tinha ficado ligando para ele de madrugada e ainda estava com uma fita e colocou uma fita lá para eu ouvir um depoimento que ele tinha de um major, de alguém do exército, que ele tinha aí e colocou a fita e nós ouvimos a fita 3, 4 vezes, aí ele saiu, foi embora, aí eu pensei, nossa,
que era a luzinha que eu vi para, né, diante das coisas que ele está contando. Aí nem contei para ele a minha A sua experiência, assim, história. o meu avistamento era tão pequenininho, tão tímido perto do que ele tinha visto. Mas assim, Apresentado, né? mas naquela noite muita gente viu essa luz. Foi a única luz que eu vi, longe, pequena, E quando mas você era foi a única pequena, você coisa. disse que viu um outro fenômeno, né? Ah, eu pequena, eu conto, né, Nailu? Eu vi uma luz, né, que grande, maravilhosa, linda, que desceu, parou. E aquela época a gente tinha muito essa crença de mãe de ouro, como é que chama? Que desce, né, que cai, que É a chama o mãe tal, que do ouro, é bola de é. fogo, né? Essas coisas. Então, só que eu já tinha visto outras vezes, mas era menorzinha. Essa era maravilhosa. E eu estava com um tio meu e eu queria que ele fosse buscar de todo jeito, porque ela ficou, e depois ela foi até uma montanha que tinha em frente, como se tivesse caído e desapareceu, apagou. E Isso eu foi em queria que ele fosse Varginha buscar. mesmo? Foi em Não, isso foi Varginha? na minha cidade, lá em Passo Fundo. Mas Ah, Passo assim, Fundo. foi uma visão maravilhosa que eu nunca me esqueci, e que eu queria que fosse buscar a bola. Eu tinha 6 anos, foi a única vez que eu vi algo que me impressionou profundamente, que eu me lembro até hoje. Foi esse dia que parecia ser perto, né? Era lindo. E eu estava conversando com meu tio esses dias e ele se lembra do que a gente viu, né? Que a gente ficou muito impressionado com a luz. E eu lembro que no dia seguinte a gente foi contar para minha avó, ela falou assim, porque meu tio estava impressionado. Ele falou: olha, à noite, a minha avó já tinha ido se deitar, só ele, que era mais novo, ficou lá com a janela aberta vendo, e eu, pequena, né, que vimos. Aí ele foi contar para ela. Ela falou assim: ah, isso não é mãe do ouro, como é que chama que eles Mãe do falam? ouro, bola de fogo. Outros falam que é gás metano, né, no pássaro. Ela falou assim: É fogo não. fato, né? Fogo fato, o pessoal falava. Esse costume. Aí ela brincou, falou assim: não, é uma carruagem do céu. Eu achei magnífico a descrição dela. Legal. E ficou para a gente desse tamanho mesmo, porque a gente ia falar que era o quê, né? É, Mas para a criança gente também aí lembra. ficou toda encantada, né? Ficou aquela fantasia, aquela coisa lúdica, né? Bem Exatamente. interessante. Exato. Achei incrível a explicação que ela deu. Ficou, depois cresci, fui embora, fui fazer outras coisas da vida. Nunca mais eu fiquei preocupada se essas luzes viram. Agora, os relatos na região, eles são muito frequentes. Depois, então, a gente fica sabendo, né? O caso Lavras, que tem foto, foi em Isso, 1930. Lavras, foi bem É uma interessante e história teve envolvimento incrível. do exército também, né? Eles pegaram as fotos do médico que Isso. tirou, tal. Aí depois eu fui ver os casos de Guapé, luminárias. Luminárias, que a cidade tinha outro nome. Aí depois era tanto avistamento de luzes que a Aí cidade ficou com o ficou nome. luminárias, né? Era Serra de Luminárias. Era E um outro nome. teve vários nomes, né? Sim. E aí mudou. E aí tem relatos em Campinas, tem muita história, Tem assim. muita coisa, muita coisa. Viu, Margarida? Eu vou fazer a última pergunta agora. Depois eu vou ver aí se alguém tem alguma pergunta, que quer perguntar alguma coisa para você. Então, assim, na tua avaliação, como que serão os anos futuros da cidade de Varginha, por conta dessa história do ET de Varginha, né? Então, como que você avalia isso? Como que vai ser os anos futuros dessa cidade? Na cidade, Varginha, Da né? cidade de Bom, Varginha, eu acho que né? a cidade teve vários momentos, diria assim, da incredulidade, do tirar proveito, do fazer, dar mais credibilidade, fazer os pontos de ônibus, os ETzinhos da praça, que são uma simpatia. Agora, uma coisa é fato, a cidade de Varginha, eu não sou de Varginha, né? Falando isso com todo carinho, com todo respeito pela cidade, mas não como varginhense. Mas desassociar a Varginha da figura do ET, eu acho que não existe mais. Quanto mais o tempo passar, porque a pauta da ufologia, ela não envelhece, ela ganha mais credibilidade. Vê o caso Roosevelt, né? Então, eu Sim. acho que assim, quanto mais passar o tempo, mais firme isso vai ficar, né? Quando tiver morrido todo mundo que estava aqui em 96, quando não houver mais essas pessoas, talvez
Talvez o caso ganhe ainda mais notoriedade, porque não vai ter ninguém mais para duvidar, né? Eu acho que tende a ficar ainda mais forte essa convicção de que algo de extraordinário aconteceu em Varginha naquele ano. Não se sabe exatamente o que, ou pode ser que dentro de um tempo venha à tona, pode ser que expliquem, né? O que que aconteceu, como foi. Pode ser que sim. E nós não estaremos aqui, né? Não vai ser essas revelações, não serão para nós. Eu imagino assim, que daqui a um tempo pode ser que se explique o que aconteceu aqui, Pode ser porque que o vídeo venha à tona, pode ser que pode tenha ser que novos várias explicações, depoimentos, né? né? Porque a gente vive um momento já bem mais, como é que eu diria? Não sei se o senhor concorda comigo, mas a gente já vive um momento bem mais tranquilo De nessa. abertura, né? Parece que está As tendo pessoas já uma leve abertura, né? estão. E as pessoas já estão aceitando isso de uma forma mais tranquila, o senhor concorda? Agora eu tenho uma Concordo. notícia de. O próprio Estados Unidos já confirma que abateu um OVNI e as pessoas ligam a televisão, veem a notícia e ficam desesperadas, né? Ah, porque é Não, uma coisa. e você viu que a Leslie Kahn, que é uma escritora, né, da temática OVNI, jornalista também norte-americana, que ela é bem articulada com militares, cientistas, ufólogos lá, que ela recebeu de uma fonte militar dela que a criatura de Varginha foi para a Área 51 naquela época. Sim, Então exatamente. é muito interessante porque É. tudo casa, né? Você vai pegando as Sim. peças do quebra-cabeça E vai e vê montando. que vai montando É. e vai encaixando Sim. perfeitamente. E o que não E encaixa é as explicações do exército e esse mas acobertamento. eu acho que aquelas explicações já ficaram lá para trás, né? Eu Já acho que o ficaram, que já vem, ficaram. o que eu vejo como página virada, acho que se eles vierem com explicações agora já serão outras. E que as pessoas, a sociedade no todo, está mais aberta para entender outras informações. Porque antes era muito perigoso falar disso, porque as pessoas realmente piravam. Agora, hoje já está tão mais natural a coisa do céu ocupado por satélites, foguetes, tantos que estão, sondas que estão vendo possibilidade de vida em outros planetas. Planetas. E devagar o terráqueo vai assimilando isso como uma coisa mais natural. Isso é um jeito de eu pensar. Não sei se o senhor concorda comigo, mas eu Concordo penso que plenamente. daqui 50 anos, os nossos netos vão achar isso tudo muito normal. Porque o senhor já imaginou há 100 anos atrás, nossos bisavós, se a gente dissesse que tem um negócio que fica lá no céu, que chama satélite, que vai mandar imagem em tempo real do filho dele que mora no Paraná, eles pirariam, não Com estavam certeza, contra. não acreditariam. Não acreditariam. Eu ia achar que era o apocalipse. É. Porque tudo que não tem explicação no mundo é um apocalipse, né? Para a civilização ocidental, o mundo está acabando, não é assim? Exatamente, Mas eu acho perfeitamente. que com o advento da tecnologia, com as informações que vêm, por exemplo, essa pessoa que você acabou de citar, que fala do caso Varginha. Quando que há 80 anos, 50 anos para trás, a gente teria acesso? Nenhum, porque a gente não saberia o que ela está escrevendo, falando lá do outro lado do mundo. Hoje a gente sabe. Porque o contato é global, né? Todo mundo sabe tudo que está acontecendo, que alguém falou em todo lugar do mundo, não é assim? Exatamente. Imagina daqui 50 anos, 100 anos, eu acho que vai ser tudo tão normal ter vida em outro planeta, sabe? Eles virem aqui, claro que eles estão buscando alguma coisa de interesse deles, que é o que nós faríamos se a gente descobrisse alguma coisa em outro planeta que fosse útil para a nossa tecnologia, para a nossa saúde. Um medicamento, alguma coisa que nos possibilitasse viver mais, né? A gente passar dos 100 anos para os 150, a gente não ia buscar? Pode ser que é o que eles estão Recursos fazendo. minerais, né? Algum tipo, alguma coisa com certeza Exatamente. Agora, o que eu é penso é nesse que as sentido. gerações do futuro vão achar isso tudo muito normal. Vai, Agora, com quanto certeza. Vai olhar pra gente e falar assim, pô, os caras perdiam um tempo com esse negócio e é tão óbvio aí, né? Exatamente. E quanto à cidade de Varginha, só fechando a sua pergunta, ela vai ficar na história, né, como um local que viveu um acontecimento extraordinário em 96. E acho que a cidade só tem a ganhar se ela fica de boa com isso, sabe? Como ela tem
o memorial, como ela tem os pontos de ônibus, né, com aquelas características, né, as coberturas, as protetoras. Eu acho que a cidade só tem a ganhar se ela tiver uma relação pacífica com esse acontecimento, porque não dá para negar que não houve alguma coisa ou que aquele ano não existiu, né? Porque muita coisa se falou e eu acho que a cidade se beneficia com isso, Com dependendo da certeza, com direção que certeza ela. beneficia e assim acaba virando um ponto de turismo ufológico também, né? Ela pode se aproveitar desse marketing, né, para a cidade, Com como ela certeza. já fez, né, É. vinculando o ETzinho lá, o ET de Varginha, com café, né, que a região também é grande produtora de café, mas é isso Isso mesmo, concordo com você. sim é um salto, né? É uma relação de marketing benéfico, né? Tanto Benéfico. para o ET, quanto para o café, para Varginha. Eu acho que Exatamente. é aproveitar Todos da melhor ganham. forma. Hoje Todos eles estão ganham. trabalhando num projeto e num propósito de tombar o ET como patrimônio imaterial, né, da cidade. Que já é engraçado porque é imaterial, né? Já é imaterial, porque o ET, a gente não. Como é o. A gente não Então, tem ele, né? Na verdade, é meio tem, mas contraditório. só que como é que É. você vai ter acesso a isso, né? Já que está na mão dos militares, né? Exatamente. Mas eu acho que isso Mas aí, até essa coisa do imaterial, falando de um ser que não é uma matéria que a gente toca, já é até o pulo do gato para o próprio marketing do assunto, entendeu? Acho que você tem justamente. que usar disso de um jeito inteligente, né? De um jeito benéfico para fazer essa publicidade ou esse trabalho de, né? E eu particularmente, eu não sou, né, daqui, não sei se você concorda comigo, mas a região como um todo, ela comporta muito um roteiro ufológico, sabe? É um Sim. passeio ufológico, para você vai ter um Dá para se casulado, ter uma explorar análise. melhor, né? Dá para se explorar Exatamente. melhor a região e essa Você ter um parte da roteiro questão ufológica. ufológico e esse roteiro ser realizado em 2, 3 dias, não sei, né? Com No sul de guias. Minas, de repente, né? No sul de Pegando outras Minas, cidades, né? outras cidades. Luminária, São Tomé das Letras, tem um monte de lugar aí que Aí você dá podia fazer a para colocar no metade do roteiro. passeio em um dia, todo mundo dormir em Varginha, que tem uma estrutura melhorzinha, né, de hotel, tem o planetário. Aí você podia ter atividades lá, né? E no dia seguinte continuar o roteiro para o outro Em lado, né? alguma outra cidade, vai para São Tomé, vai para Luminárias, vai para algum outro lugar assim. É bem legal. O Arthur, tem perguntas aí para Margarida? Tem pergunta, eu já vou estar tá lendo, tem duas perguntinhas aqui bem legais. Eu queria só estar tá lembrando o pessoal, né, que está participando aqui da nossa live, que nós vamos ter aí o Concorra Prêmios daqui a pouquinho, finalizando essas duas perguntas. E hoje tem revista, né? Revista pra caramba aí, três revistas, a mais rara aí que o pessoal tava querendo, a de Varginha, né? Que vai ser o primeiro prêmio, o segundo vai ser a de Fátima e o terceiro do Sertão Alien, né? Que é as pesquisas lá no Nordeste. Então participe e envie o seu superchat de 5 ou Pix também, que vai dar certo aí. Vai que você ganha no finalzinho dessa live, beleza? Eu tenho duas perguntas aqui para você, Margarida, que eu separei aqui do pessoal que está participando na live. Né? O pessoal elogiou bastante, gostou de você, né? Que são a seguinte, né? A perguntinha do Maurício Benedito. Ele falou assim: foi mencionada a preocupação do responsável pelo jornal em publicar alguma coisa para acalmar a população. A senhora Margarida notou algum tipo de pressão externa naquele momento ou adiante? Bom, do jornal houve a preocupação o tempo todo, o cuidado com o que a gente ia publicar. Sim, eu escrevia, dois, três editores liam, avaliavam. O jornal sempre foi muito sério, hoje em dia sempre foi muito sério nessa questão. Então, a gente estava diante do desafio de fazer uma coisa que a gente não tinha como ouvir o outro lado, mas era notícia. O nosso leitor estava interessado, tinha o direito de saber e a gente tinha o dever de oferecer a ele o melhor que a gente tivesse, a novidade mais quente, do jeito mais elaborado que a gente conseguia preparar. Que não era muita coisa, que a gente não ia muito além, não tinha jeito. Mas dentro das nossas possibilidades, nós filtramos, né, preparamos, redigimos, publicamos com todo o carinho e a responsabilidade que estava ao nosso alcance. E quanto a isso, eu tenho muito orgulho de ter
estado naquele jornal, naquele momento, ter conduzido as matérias, várias, né, que a gente deu, da melhor forma que a gente conseguiu fazer, com todo o respeito do mundo, às fontes, ao exército, a todo mundo, né? E uma admiração muito grande que eu queria deixar aqui para o trabalho dos ufólogos, que eu achei assim extraordinário, né? As pessoas que se debruçaram tanto tempo e muita coisa a gente só conseguiu publicar ou fazer por causa do trabalho dos ufólogos, que não deixaram o assunto morrer, né? Não foi uma desculpinha de qualquer que fez ninguém desistir. E vinha mais coisas, né? Sempre teve matérias o ano inteiro e tem até hoje por causa do trabalho dos ufólogos. Meu livro, eu falei isso o tempo todo, reafirmo, não é afirmações de ufólogo, não tenho credibilidade nem autoridade para falar como ufólogo. Eu conto o fuzuê que foi o ano e a dificuldade que foi a cobertura, né? Aí me perguntaram, Boaventura, se eu trago luz, se eu acrescento, né, em alguma coisa, né? E com toda humildade, eu não sei dizer, eu acho que depois que o senhor lê o livro, você vai poder dizer se ele traz alguma coisa a mais, se ele ajuda, né, de alguma forma, porque tem depoimentos que são Com meio... certeza vai agregar, viu, o Margarida? Inclusive, eu aconselho todos aí que acompanham o caso Varginha a adquirir o livro, né? Porque com certeza vai ter peças do quebra-cabeça ali, do ponto de vista jornalístico, né? Que é interessante também, não é do ponto de vista do ufólogo, mas do ponto de vista do jornalista que vivenciou aquela situação quente, né, que A foi o caso Varginha, efervescência. a efervescência de janeiro até novembro de 1996. Então tem muita coisa legal Eu tive ali. muito cuidado, assim, eu lembrava de tudo, tudo que está aí eu me lembrava. Mas eu passei muitas horas pesquisando, olhando para eu não cometer erros de dados, ou contar uma coisa antes da outra, depois eu tive esse cuidado. Como eu tenho esse cuidado com qualquer matéria, né, que eu faço? E aí eu E aquela fui coisa, você vendo. tem uma caixa cheia de coisa, de recordações dessa época, não tem? Tem recortes, tem fotos, né? Então, Eu. quando eu for aí, eu quero ver essa caixa. Pelo menos dar uma olhada, tirar uma foto com ela, porque com certeza ali tem as suas preciosidades, as suas memórias, né, de um momento precioso, né, extraordinário que aconteceu, em 96. Qual que é a Aquele outra não foi um pergunta, ano Arthur? comum, né? Aquele não foi um ano comum para a Não, ufologia, não foi, não nem foi. para os repórteres envolvidos, não foi, nem muito menos para a cidade, né, de Varginha. Não foi um ano Isso, qualquer. não foi. Qual que é a outra pergunta, Arthur? Aqui a última perguntinha, né, para a gente ir para o nosso sorteio. Depois eu vou passar aqui. Enquanto vocês estavam falando do livro, eu estava passando o livro também. Lembrando que o livro para comprar está na descrição do vídeo, né? Eu coloquei aí na tela para vocês também estarem vendo. E a pergunta, Margarida, é a seguinte. Né, veio do usuário que chama João, Joãozinho, né? Ele falou assim: tem algum relato da época que a senhora obteve que fez acreditar que o caso era real? É aquilo que eu comecei, né? Que eu era muito cética e com muito cuidado. Eu entendia o meu ceticismo como cuidado também, né? Para eu não sair comprando a primeira versão, entendeu? Não, não cometer esse erro. Eu tinha muito cuidado. Mas teve relatos que, principalmente depois que a coisa foi andando, a partir de julho, os relatos de Carmo do Rio Claro, que eu achei assim incríveis, né? E que me fizeram. Eu já acreditava em vidas de outras formas, em outros lugares. Isso aí. Agora, o caso Varginha era um recorte, né, nessa possibilidade que a gente estava ali trabalhando. Como o senhor pesquisa dezenas de casos em muitos lugares. De repente, você vai para um lugar e você toma cuidado com aquele caso, né? Assim, né? É assim, Exatamente. então, é assim que funciona. Mas a partir de um determinado momento, eu comecei a ficar muito mais convencida de que alguma coisa de muito magnífica, de muito extraordinária, tinha ocorrido de fato em Varginha. Eu acredito nisso. Eu acredito nisso. A gente está falando de Varginha. E no todo, acredito sim que nós não estamos sozinhos no universo, não imagino, isso não faz o menor sentido, né? Olha para cima, numa noite de lua nova. E você vê melhor o céu, né? De um ponto longe de interferência de outras luzes. É grandioso, é maravilhoso. Eu acho que
Repara que o homem já teve o tempo todo, o homem se orienta pelo céu, desde as situações. A gente aprendeu a observar o movimento, translação, rotação, o dia, a noite, o calendário, eclipses, fases da lua, as navegações que não tinham os recursos de hoje, os aparelhos, as bússolas. A gente sempre se orientou pelo céu, não é? Não é? Exatamente. O céu, ele é instigante, ele é fascinante, ele está na nossa. Ele nos orienta desde sempre. É o recurso primeiro que a gente teve como humanidade, né? Aqui no planeta. A gente sempre recorreu ao céu para plantar, para cortar madeira, para. Não é assim? As pessoas observavam a lua para semear, para colher. O céu, ele é fascinante, ele é instigante, ele nos orienta desde sempre. Acho que a gente tem essa conexão com o divino, com o firmamento, com o céu, desde sempre. Como é que nós vamos negar isso, né? Não vejo como. Margarida, são duas perguntas, mas eu vou fazer a última agora. Não, aquela não foi a última. Eu não sei se você tem conhecimento, mas na ESA, naquela época, quem cuidava dessa parte de fotografia, filmagem, era o Sargento Valério, né? E assim, eu tenho informações de que ele fez as filmagens da criatura de Varginha. É, na época, você ficou sabendo a respeito disso Sim, também? nessas fitas, inclusive o Pacatinho tinha, que as pessoas lá de dentro, os colegas dele, sabiam que ele tinha feito as fotos, que ele tinha as fotos. Porque a gente não teve acesso, né? Eu lembro de eu questionar isso com o Pacatinho, assim, mas se existe a foto, ele falou. Aí eu falo, será que ninguém não fez uma foto? Ele riu, zombou de mim, falou, óbvio que fez, né? Só, você acha que não fez? Claro que existe foto. Quem não tem acesso somos nós. Um dia isso vem à tona, a gente vai saber. Eu acho que no momento eles fazem esse mistério todo porque eles têm um compromisso com, né, os Estados Unidos ou outros, de não revelar. E a razão dessa não revelação é porque a gente não está preparado para saber que tem outra vida ali, que tem a humanidade piraria com essa informação. A gente vai levar um tempo para poder assimilar isso como algo possível e normal. Eles estão tendo cuidado com o todo, entendeu? Não é de má fé que o exército faz isso, ou as instituições. Você precisa preparar as pessoas para certas notícias, né? Isso é que eu sempre ouvi, e não sei se eu estou certa, mas eu acho plausível, entendeu? Eu acho que não era hora da gente. É maravilhoso o trabalho da ufologia, a gente tem que bisbilhotar e procurar e saber mesmo. Mas eu não sei se todo mundo podia saber certas coisas, não só isso, mas deve ter muitos outros segredos, né, de estados e outras coisas que se guarda por algum motivo, entendeu? Eu não sei se o motivo é justo, se está certo, mas se guardam mistérios e segredos de estado por alguns motivos, né? Eles têm uma razão para fazer isso. Então, eu lembro sim do Cabo Valério, né, do Sargento Cabo Valério, Valério, Sargento Valério, Sargento Valério. e colegas dele falando que ele tinha as informações. Agora, eu o compreendo e o respeito profundamente por não divulgar. Divulgar, né? Ele não tinha autorização, era a carreira dele, era a vida dele, ele estava fazendo o trabalho dele, né? Se o trabalho dele era fazer essas fotos e guardar segredo, que crime ele. Não tem nada de errado no que ele fez, né? E Agora, depois nós não temos. ficou nada ali, né? Acabou indo para Belo Horizonte, foi para o Rio de Janeiro, depois foi para Brasília, né? A informação que a gente tem é que esses arquivos não ficavam na ESA, né? Que Não eles ficaram, iam, não ficaram. até por uma questão de segurança também, que é Sim. compreensível, né? E que essas instituições, elas têm uma norma, um caminho, e eles têm que. E nós que somos jornalistas, somos bisbilhoteiros, estamos sempre procurando a agulha do palheiro, não é? Como os É, ufólogos também como fazem. os ufólogos também, né? Nós somos Exatamente. bisbilhoteiros iguais, né? Iguais. Igual. Então, não tem nada de errado com nenhum de nós, entendeu? Todos estavam no seu papel tentando fazer o seu melhor. Exatamente. Eu, o Sargento Valério, o senhor, todo mundo estava tentando fazer o seu melhor. Eu não vejo má fé no, no, na condução
né, do segredo ou das revelações, do caso Varginha. Não, acho que estava todo mundo cumprindo seu papel. Nós estávamos tentando mostrar a agulha do palheiro para o nosso leitor. A Isso. ufologia está no papel dela. E eles devem ter algum motivo para poder ter esse tipo de cuidado, né? Vamos usar essa palavra, né? Cuidado. É, acho que não é guardar informação só para eles. Para que que eu quero? Se eu tenho, se eu imagina do ponto de vista de uma pessoa qualquer, uma, você tem uma foto do ET, por que que você quer guardar ela só para você eternamente? Por quê? Né? Para ser só sua, não faz sentido. É porque guardava-se por algum motivo. E a gente, e nós, enquanto sociedade, temos que respeitar esse motivo, né? A gente não sabe por quê. E, mas eu penso eu que isso tudo virá às luzes. À Não tona. faz. Eu creio que vai É. vir à tona uma hora, em algum Talvez momento isso vai seja vir logo. realmente. É, Tomara que talvez não seja venha. logo. É, tomara que a gente ainda saiba, né? Porque a gente vai ficar felizinho de saber, no fim das contas, É. como é que é. Tomara que eu Mas se esteja não for. velhinho, mesmo que eu esteja velhinho, mas eu recebo a Sim. informação: olha, o vídeo do ET tá aí, ou a foto do ET, Então, quando eu e aí eu comecei a vou ficar muito escrever, feliz. eu pensava justamente nisso. Assim, bom, eu adoraria ler uma biografia do meu bisavô, da minha bisavó, contando de um ano diferente na vida dele, uma aventura, uma viagem, um problema que ele teve. Eu ia gostar muito de. Vai que um bisneto, um tataraneto, um dia vai ler o que eu deixei escrito da experiência de 96, né? Daqui, sei lá, 150 anos, e falar: nossa, olha com o que ela estava preocupada. Hoje é tão normal, hoje é tão trivial, né? Olha com o que a minha tataravó estava preocupada em descobrir um mistério que hoje é a coisa mais normal do mundo. Né? Eu passo assim, porque a experiência humana na Terra, ela é curta demais, né? O que é 70 anos na história da humanidade? Justamente. Absolutamente É. nada. A gente, Nada, nada. nosso passeio aqui, ela é insignificante. Mas o que as pessoas escrevem, o que elas pintam, o que elas, as músicas que elas compõem, isso fica e pode contribuir, né? Muitas gerações depois, né? Que a gente ouve músicas e a própria ciência é um acumulado de saberes de milenar, né? Então, eu acho que é acumulativo. Um dia vai ser tudo normal, vai ser tudo natural. E vão rir da gente, vão achar engraçado, né? A nossa preocupação. Que assim seja, né? Então é isso, Arthur. Vamos pro sorteio? Arthur? É, tem uma netinha. Quer ver? Deixa eu puxar ela aqui. Vem cá. Essa aqui é de Araçatuba. Era, né? Agora estão mudando Ai, aqui que para. linda! Eita, que caiu tudo. Capotou! Olha ela aqui, ó. Que gracinha! Que linda! Ó, eu acho que ela vai saber muito mais do que nós, viu? Com Ela certeza, sim né? vai ter No informações. futuro ela vai ter informações, com certeza. Muito. Acabando, tá, vai. Vai lá, Maria. Não? Então fica aí, vai. Deixa ela aí, eu vou fazer aqui o sorteio Faz rapidinho. o sorteio, E aí eu vou aí a passar daqui a gente. pouco as considerações finais para Margarida. É rapidinho, Margarida, eu só vou fazer esse sorteio. Vou divulgar aqui também Isso. o seu livro, suas redes sociais e vou deixar aqui para o pessoal. Então, pessoal, seguinte, ó. Foi um prazer, gente. Ó, se vocês quiserem comprar o livro da Margarida, lembrando, tá na descrição do vídeo. Tô Pode colocando aqui pegar lá. na tela, né, o site da Amazon para vocês estarem acessando, né? Então acessa, compra, o link tá na descrição, também tá no comentário fixado aí da live. É, aqui também tem a rede social aqui do Instagram da Margarida, né? Quem quiser seguir é Margarida underline Halakoc, né? Que fala, né, Margarida? É, do jeito que tá aí, ela coca. É. Isso. Então, Alacoque. se o pessoal quiser seguir, também tá aqui, ó. Ela vai estar postando as novidades, né? Então acompanhe ela através daqui do site. E o nosso financiamento coletivo, quem quiser estar acessando, é o www.apoia.se/enigmas e mistérios, para vocês estarem apoiando o canal, né? Então é só tá assinando aqui, né? Que a partir de R$ 9 vocês podem ter acesso ao grupo de WhatsApp, né? Tem carteirinha, enfim, conteúdo exclusivo do canal Enigmas e Mistérios. E vamos lá para o nosso Vai lá, sorteio cavalo, vai. aqui rapidinho. Não. Vou clicar aqui na tela e foram 40 números. Vamos sortear aqui os Não três queria ir embora, agora. não. Sortear. E vamos ver aqui quem ganhou hoje, ó. Quem ganhou o primeiro foi a Lulu ou Lulu.
O segundo, Alcyon Souza. E terceiro, a Lulu também ganhou a terceira revista. Então ganhou a primeira, que é de Varginha, e a terceira do Nordeste. E o Alcyon ganhou a de Fátima, né? É isso. Então tá aqui na tela os Bacana, gente. ganhadores. Parabéns para todo mundo, né? Que bacana esse interesse, né? Parabéns aí para todos. É isso aí. Ó, então Então, tá Arthur. feito aqui. Eu vou deixar, eu quero agradecer aqui a Margarida, né, que se disponibilizou aqui participar da nossa live, né? Foi muito bom. Espero Poxa, a foi um gente se prazer, encontrar, uma honra. né, em Varginha aí, e se a gente se encontrar, quem sabe a gente não faça uma gravação, né, e tal, faz Isso. algum vídeo também e eu Eu também troco uma queria ideia. agradecer e falar da emoção de rever. Eu entrevistei, né, várias vezes Foi você no várias vezes que BTC, você me entrevistou. Inclusive, eu estou no livro da tá no Margarida livro, também, né? Estou sim. citado lá no livro. Então, a gente agradece aí a Margarida por esse carinho. E assim, a gente vai fazer uma forcinha para dia 24, a gente está aí no Memorial do ET, na inauguração, né? Na inauguração, não, no lançamento do seu Lançamento do livro livro. físico, né? Físico, lá na cidade de Varginha. Então, vai ser muito legal. Você aí que está nos assistindo também, já marque na sua agenda e vai para lá para prestigiar Vai ter esse uma série evento. de eventos, porque esse é o Dia Mundial da Ufologia. Depois acho que vale a pena, não sei, numa próxima live, se tiver oportunidade, agora o tempo está. Até explicar o porquê desse Dia Mundial da Ufologia, né? Isso, Teve uma exatamente. série de avistamentos no mundo inteiro, inclusive no Brasil, em vários locais, e é por isso que nós temos o Dia Mundial da Mundial Ufologia. da Ufologia. Não cabe hoje a gente estender mais, mas de repente pode ser até falar disso, né, nas próximas semanas ou mais perto do dia, porque é uma história, um assunto extremamente bacana, né? Por que que se estabeleceu esse dia e o quantos relatos existem de avistamentos nessa data de 24 de junho. Isso aí, justamente. Então, Margarida, mais uma vez aí, ó, gratidão, tá, por ter aceitado aí esse convite, Imagina. né? Esse bate-papo foi muito esclarecedor aí, agregou mais ao caso Varginha, e é isso aí. Gratidão, gratidão ao pessoal que nos acompanhou até esse momento. Quer falar alguma coisa, Arthur? Queria lembrar também quem ganhou o sorteio aqui. Entre em contato com a gente lá no nosso Instagram, que é arroba Enigmas e Mistérios Gug, né? Envie o comprovante, né, do seu prêmio aí, do que você fez a compra. E aí a gente faz o envio, tá bom? Então, só isso mesmo. Quero agradecer de novo todo mundo que participou, a Margarida. E a gente vai ficando por aqui. E parabéns a vocês pelo canal, porque se tem tantos seguidores, tantas pessoas, é pela credibilidade, pela seriedade, né, do trabalho que vocês fazem, com muita competência, com muito carinho. A gente percebe, né, a pessoa que acompanha, ela sabe quando alguma coisa é feita com respeito, né, feita da melhor maneira. E é por isso que o canal tem tanta admiração, tantos seguidores. Parabéns pelo trabalho de vocês. Obrigado, obrigado aí. Então, é isso aí, né, Arthur? Fiquem acompanhando a gente aí no canal Enigmas e Mistérios. Se não é inscrito, se inscreva, clica no joinha, deixa os seus comentários aí, porque é importante para nós. Depois a gente vai estar lendo. E é aquela coisa: acessa depois lá na Amazon o link e compra o livro aí da Margarida Halacox. É isso aí. Valeu, pessoal.